Muito boa noite, meus amigos. Estamos iniciando mais uma Mesa Redonda Futebol Debate. Essa última imagem, Neymar homenageando a mãe dele depois de marcar o terceiro gol lá no jogo de Las Palmas, o terceiro dele, né? Quarto do Barcelona, foi 4-1 para o Barcelona. Na Espanha também, Cristiano Ronaldo, dois gols, 401 e 400, com a camisa do Real Madrid. E aqui no Brasil começou o nosso Campeonato Brasileiro, que maravilha, campeonato legal, bacana, disputado. Palmeiras ganhou e ganhou bem, a Ponte ganhou e ganhou muito bem, o Corinthians só empatou, o Santos perdeu, o São Paulo perdeu novamente, e aqui tem muita coisa para a gente conversar, muita coisa interessante. Para nossa alegria, mais uma vez conosco, o presidente Modesto Roma, que é o presidente que dá as melhores entrevistas aqui no, em São Paulo. Muito legal, muito sincero. Obrigado por nos atender mais uma vez, presidente. É sempre uma honra, Flávio, vir aqui conversar com vocês. Bacana. Grande Miller, mega jogador de futebol, comentarista com a gente também. Obrigado por nos atender. Boa noite, Anitta Pasques. Boa noite, Flávio Prado. Tava tendo... que você falou, filho? Essas franjinhas maravilhosas. Obrigada. Eu vim de Pocahontas hoje, viu? Hoje é temático o figurino do, Uga, das meninas. Pocahontas, é. Uga, Uga. Toda bonitinha. Pessoal de casa, muito boa noite para vocês. É um prazer estar aqui novamente. Vocês já sabem que a gente tem um novo canal de comunicação, que é o WhatsApp. Anote o número aí para você. 011-99479-1633. Vou falar de novo. 99479-1633. Temos dois presentes para vocês que vão entrar agora na tela. Vamos ver qual que vai entrar primeiro? Camisa do Fluminense, feminina, tá? Uma camiseta feminina, tamanho M, do Fluminense. E temos também do Santos, uma camiseta aí oficial do clube do Santos. E junto com esses dois presentes, vocês vão ganhar pares de ingresso que estão aqui na minha mão, para um show que vai rolar quinta-feira, aqui embaixo, no auditório da TV Gazeta, no teatro da TV Gazeta, com Legião Urbana cover. É muito legal. E sabe quem vai estar lá fazendo participação especial? Celso Cardoso. Celso Cardoso. Ele é o Renato Russo neste show. Ele vai ser o Renato Russo? Literalmente. Não, é verdade? Verdade. Então eu vou também, viu? Vocês claro. Vão me encontrar. Então é isso, são dois presentes, camiseta do Fluminense, camiseta do Santos, e quem participar nesses dois presentes leva a duplinha aqui de convites para esse show. Eu adorava Legião Urbana, quando todos o Renato nós. Russo era vivo, eu amava, e agora que ele também não está mais, eu continuo gostando. Até cantaria, mas eu vou poupá-los disso, viu? Bacana! Bom, bom programa pra gente, participem, vídeos, fotos, o que vocês quiserem mandar. Nudes não, mas participem com a gente. Muito bem. Vamos para o ambiente do Palmeiras, a volta de Cuca ao Palestra Itália. Uma tarde muito legal, muito bonita para o torcedor do Palmeiras. Vamos lá. Na chegada ao Allianz Parque, um festival de fotos e selfies para marcar uma data histórica ao palmeirense. O retorno de Cuca, 5 meses depois de ser campeão brasileiro. Ansioso porque... Não, eu como toda a torcida, a gente sabe que o Eduardo, apesar de ser um bom treinador, não deu aquela encaixada no time, né? O Cuca já tem um conhecimento bom de casa, foi campeão brasileiro. A gente espera que o time volte com um bom futebol na estreia dele. Eu acho que ele vai fazer uma grande volta, continuar o trabalho que ele deu ano passado. Estamos ansiosos, né? Porque o Eduardo Batista foi um bom técnico, mas o Cuca, nós já esperava ele, já o retorno dele, porque... Ele veio para organizar o time de volta, né? Teve gente que veio de longe. Eu sou do Ceará, sou de Fortaleza, mas estou aqui hoje, graças a Deus, para ver a estreia do Cuca. Legal, gente. Para ver o Cuca novamente. O Cuca vai botar o time nos eixos, com legal. Certeza. Para alguns, a volta do treinador era questão de tempo. O Eduardo tinha 66% de aproveitamento, não era ruim. Era necessária essa troca? Não, só tava aguardando ele voltar. Por mim, ele nem tinha ido. Entendeu? Só tava esquentando o banco. E a gente tava esperando isso já faz tempo, né? Desde quando ele saiu. Era uma contagem regressiva, era então? Contagem regressiva. A gente já tava esperando. Tinha certeza que ele ia voltar. Cuca é tratado como um verdadeiro herói por toda essa torcida. Depois de ajudar a colocar fim a um tabu de 22 anos sem títulos brasileiros. Com 29 vitórias em 51 partidas comandando o Palmeiras, a recepção por aqui não poderia ser diferente. Primeiro, o ensaio foi fora do estádio. Olê, olê, olê!
Cuca, Cuca. E lá dentro a recepção foi de arrepiar. No momento em que foi anunciada a escalação, entrada do técnico no gramado, ovacionado e fazendo uma reverência à torcida. Clima de balada, fogos de artifício, placas de boa sorte ao professor, expectativa de uma torcida que canta e vibra, sonhando agora com o bicampeonato. Uma história que ficou inacabada. Ele veio pra gente levar essa Libertadores, o Mundial e o Brasileiro e o que vier aí. Miller, a sequência do trabalho de um treinador, ele saiu, mas já saiu pra voltar, né? Ficou muito claro isso com a total ausência de paciência com o técnico anterior. O que isso significa, você que conviveu com tantos treinadores, viveu tantas situações, o que isso significa em termos de futebol dentro do campo, a volta do Cuca? Para o Palmeiras, só quem ganha é o Palmeiras, né? O Cuca discutiu no passado com o Paulo Nobre e o Alexandre Matos, saiu e falou que ia sair bem antes de acabar o campeonato e cumpriu a sua palavra. E agora ele volta, não é uma novidade para o time do Palmeiras, pega um time, um time sem formação, porque o Eduardo Batista não conseguiu dar uma identidade para a equipe. O Cuca é diferente do Eduardo Batista, pode ver. São os mesmos jogadores, porque o Zé Roberto não ia no fundo com o Eduardo Batista, pode ver nos jogos. Então o Zé Roberto hoje foi um dos melhores jogadores do time, em campo. Então acho que o time voltou a jogar como o Cuca no passado. Por quê? Porque ele só reposicionou o time em termos táticos, e o time dentro de campo, como é muito bom, tem qualidade, passeou, o jogo poderia ter feito mais no Vasco, que é para mim é um candidato a não cair de novo, é lutar para não cair no campeonato. Então acho que o Cuca, como é muito bom treinador, ele não inventou. Ele só colocou as peças nos seus devidos lugares e os jogadores, com a chegada do Cuca, lógico, tiveram um ânimo totalmente diferente. Por isso que o Palmeiras, não foi para mim novidade, o Palmeiras ter goleado o Vasco. Presidente Modesto Romo, o senhor defende muito uma continuidade de trabalho, não são poucas as pressões, pelo menos que a gente tem como registro na rádio, aqui na TV, toda hora, o Dorival, e o senhor, felizmente, sempre mantém o trabalho. Acho que é fundamental, né, uma sequência. Olha, eu não acredito em técnico relâmpago. O trabalho do treinador, do técnico, é um trabalho que tem que ter continuidade. Se você quer um time com padrão, você tem que dar tempo para o treinador dar padrão à equipe. Eu posso não concordar com todas as atividades e com todas as decisões do Dorival. Eu acho que ninguém concorda com tudo que todas as pessoas fazem. Claro que não. Não é sempre que eu aprovo as decisões ou que eu gosto das decisões. Mas ou você mantém um perfil de trabalho, ou você fica patinando. Até porque o outro que virá também o senhor não vai concordar 100%, é evidente. Claro. Cada um faz do seu jeito. Claro, você vai tocar de defeito? Exatamente. Não adianta. É perfeito, é isso mesmo. Chico, a volta do Cuca e a maneira como a torcida o recebeu. Eu até brinquei aí no meu blog, na Gazeta Net, que foi uma goleada ao mestre Cuca, vírgula, com carinho, né? Foi uma forma que os jogadores mostraram, e o Miller, que conhece futebol pra caramba, percebeu a diferença da doação de cada jogador, né? Eles já perceberam que o Cuca é diferente. Quer dizer, quem não jogar, sai. Quem não se mostrar disposto a cumprir o esquema tático, que ele vai implantar ainda, que não é dele ainda. Você vê que ele usou uma velha arma hoje, Miller, só acrescentando o que você falou, não só pela esquerda, que é o Zé Roberto chegando na linha de fundo, mas ele inverteu, assim, de uma forma sensacional, o Tietê com o Jean.
Ele fez isso exatamente porque o Tietchan não vem bem no meio campo. Agora, o Jean não. O Jean tem um chute de trás que é perigosíssimo. Ele fez um gol de pênalti e quase faz um outro gol. Aí que entra o treinador. Aí, né? Que entra o treinador. Então ele falou assim, não, pera um pouco. Então vamos fazer assim. Os dois são bons. Um está numa boa fase, o outro não está. Então, peraí. Tietchan fica na lateral, que é menos responsável. E tinha um moleque no Vasco que estava deitando. É, o Douglas estava deitando. Bom. O Vasco dominou o primeiro tempo, apesar de tomar 2-0, porque esse moleque estava fazendo. Aí o Jean colou nele e a coisa engrossou. Acabou com o garoto. Porque o Tietchan, o Flávio, com o Eduardo Batista, ele estava confundindo as coisas. Ele estava confundindo se posicionar para defender com se posicionar para atacar. São coisas distintas. Então ele se movimentava numa direção errada. Hoje, no jogo, você pode ver a movimentação dele. O princípio que ele partia era totalmente diferente de quando ele estava jogando. Por isso que o futebol dele caiu. Ele que foi um dos melhores jogadores do ano passado. Junto com o Zé Roberto. Então, quando ele se posicionou hoje de um princípio de que, olha, não passar da linha da bola, correndo na direção certa, se movimentar, como o Chico falou, mudando, revezando com o Jean, foi por isso que até o gol do Borja surgiu numa jogada do Tietchan. Do Tietchan como lateral. Exatamente. Então, quer dizer, que você já vê, até estava assistindo o jogo com o primo, que todo mundo sabe que é palmeirense. Saiu o gol de pênalti. A gente brincou com ele que não foi pênalti, mas lógico que foi, né? Mas a gente está tirando sal da cara dele. Ah, não foi pênalti, tal. Pênalti roubado. 5 minutos de jogo. O que o Palmeiras fez em 5 minutos hoje contra o Vasco, não tinha feito com o Eduardo Batista o tempo todo passado. Por quê? Porque o Cuca reposicionou o time, como percebeu bem o Milho. Então, quer dizer que ele já começou metendo a mão na massa. Sentiu o dedo do Cuca hoje, então? Eu senti o dedo do professor, como diria o Vanderlei Nogueira, que deve ter sentido o dedo do professor também hoje, né? Logo de cara. Sentiu, Vanderlei, o dedo do professor Cuca já no time, jogo? Né? O time. Não, o time. Nós estamos falando disso, claro. Não, você pensou que eu estava falando outra coisa? Mas na idade que vocês estão, já está aí acostumando. Deixa o Chico concluir, quando você passar, que eu quero falar uma coisinha sobre isso. Então, só para concluir, foi uma contratação muito boa. Isso não quer dizer que o Eduardo Batista seja ruim, mas o Palmeiras, ele se encaixou no Cuca e o Cuca se encaixou no Palmeiras. Tem isso também, né, Miller? Com certeza. A gente não critica o Eduardo Batista. A crítica é o seguinte, Flávio, é que ele não está preparado ainda pro Palmeiras. Não é um treinador pro Palmeiras ainda. Isso foi provado, porque ele ficou 5 meses no Palmeiras e não deu uma cara pra equipe. Simples isso. E outra coisa, só para completar, o Cuca, ele é catarinense, ele não é gaúcho, mas a escola que ele segue é a escola gaúcha, a mesma do Tite, né? Que o Alberto Helena fala aqui, que tem o capitão Fromer, né? E tem o outro que, o Enio Andrade, que tinha uma escola defensiva na marcação, mas também, né, em busca do ataque, não era só defensiva. Então os dois seguem essa escola do Enio Andrade, que era um treinador maravilhoso, não sei o que o presidente acha, mas eu era fãzaço do Enio Andrade. E armava o time como ninguém, né? Aquele internacional famoso, foi ele ajudou a montar, junto com o Rubens Minelli. Grande Rubens Minelli, grande abraço. Que deve estar nos vendo lá em... Onde que é o lugar? Vinhedo. Na chácara dele em Vinhedo. Então, quer dizer, é essa escola gaúcha que está fazendo sucesso. Fez sucesso no Corinthians. O Tite ganhou 6 títulos nesse estilo. E o Cuca já ganhou um brasileiro pelo Palmeiras ano passado. E pelo jeito, o Palmeiras é um sério candidato ao bicampeonato. Né? Se continuar dessa forma, e também talvez até a Libertadores, vamos ver, né? Que Libertadores é outro torneio. Vanderlei. Bom, vamos admitir a hipótese, apenas como figuração de linguagem, que o treinador faça um monte de lambança. Escale taticamente errado, não é aquilo, enfim, erre. O jogador tem que consertar em campo. A gente não pode supervalorizar o dedo do treinador. Claro que o técnico é importante, tem vários aspectos em que o técnico pode atuar, pode agregar, pode congregar, pode, digamos, dominar egos. Enfim, é importante o técnico, não há nenhuma dúvida. Mas vamos falar, já que o assunto é o Palmeiras, Palmeiras não tem lá nenhum menininho sub-12.
Tem jogadores rodados, importantes, bem pagos. Um elenco que é claramente mostrado como talvez o melhor elenco da América, do continente. É isso que se fala, isso que se apresenta. Aí vem um técnico que está jogando errado, como já foi destacado aqui na opinião dos meus companheiros e de muita gente. E até de boa parte da torcida que chiou desde antes dele começar a trabalhar, já começou a ser vaiado. Não é fácil trabalhar assim. É óbvio que o Cuca é um cara mais rodado, o Cuca está prestigiado pela diretoria. E isso tudo a gente sabe. Agora, se o técnico erra e os jogadores sabem que eles funcionam melhor dessa maneira, tá vendo? O Zé Roberto já fez isso, o outro já fez aquilo. Por que que eles não resolvem em campo? Por que que eles não ajudam? Por que que eles não... Vamos construir, ó, se o professor está fazendo lambança, vamos dar uma ajeitada aqui em campo, porque o que vale é a vitória. No conjunto da obra, valem os 3 pontos. Então, eu fico muito incomodado com esse negócio. Que o Cuca é o técnico dos sonhos do palmeirense? Nenhuma dúvida. Ele está para o Palmeiras como o Tite está para o Corinthians. Perfeito, nada contra. É bom para ele, saiu consagrado e voltou carregado nos ombros. Mas eu acho que em algumas horas, um time joga tão diferente assim, com os mesmos personagens... Puxa vida. E aí teve jogador que já falou, não, mudou a intensidade. Quando perguntaram pro Cuca na entrevista, falou, não tem nada a ver, não. Então, pegamos de lado o Eduardo, então não deu pra fazer nada. Mas o Guerra já não falou isso. O Guerra já foi mais comedido. É. Então, foi o Dudu que falou, mudou a intensidade. Nem me importa a declaração, porque muitas vezes a gente não fala o que quer falar. Então, alguns até falam, depois escorregam, pedem desculpas. Enfim, isso não importa muito. Importa aquilo que a gente viu. Em algumas horas, em 3 dias, não são 4, são 3, em 3 dias o time joga, a coisa funcionou, como o Chico revelou, o nosso Miller também, funcionou. Por que que não fizeram isso com o Eduardo Batista? Mas o que que você está sugerindo? Eu não estou sugerindo nada, eu só estou dizendo que... Que derrubaram o Eduardo Batista. Não, eu não estou sugerindo, não coloquem palavras na minha boca. Estou dizendo só que jogadores, se jogaram tão bem hoje, poderiam ter jogado há uma semana. Mas o técnico não fez. Será que, imagine Zé Roberto, que tem tanta rodagem, um cara importante, Felipe Melo, Fernando Praz, só tem cara bom lá, só tem cobra criada. Esses caras, se estivessem vendo tão errado o que estava fazendo o Eduardo Batista, não chega, Eduardo, só nós aqui, ó. Edu Dracena, estou falando dos mais importantes jogadores e poderia falar muito de outros aí. Eduardo, a gente não tá patinando, são 23 jogos. Está patinando. A gente funciona legal se for dessa forma. Você acha que o técnico vai falar para eles assim, calem a boca e joguem errado como eu quero? Não vai falar isso. Então, eu só queria dizer que muitos técnicos caem, não são derrubados, eles caem. Porque falta colaboração de elencos. Isso vale para todos. Está aqui o Miller, que é um jogador então, de futebol. Então, o Miller está aí, ele sabe o que eu estou falando. Falta colaboração de elenco. É verdade, Vanderlei, você tem razão nesse sentido. Sabe o que acontece, Flávio? Antigamente, quando os jogadores acabavam o primeiro tempo, principalmente, e o time estava jogando mal, o repórter chegava, assim como o Vanderlei sempre chegou na gente, e dizia assim, olha, o time não está jogando nada, não demos um chute a gol, nós estamos sem atitude dentro de campo. E se continuarmos assim, a gente vai ser goleado no segundo tempo. Hoje, é geral, tá? Hoje, acaba o primeiro tempo, o repórter vai, assim como quando ele vai no jogador, o jogador diz assim, vamos ver o que o professor vai dizer no vestiário. Quer dizer, o jogador não tem atitude, uma atitude positiva dentro de campo, que não dá tempo do treinador falar tudo. E é normal o jogador chegar. Eu vejo isso, às vezes, eu tenho visto isso, o Ricardo Oliveira no Santos. O presidente pode confirmar isso para mim. Chegar e dizer assim, olha, tá errado assim, esse é o problema, a solução é essa. O jogo do Corinthians tem feito isso. Arrumar o posicionamento do seu meio campo, porque ele é atacante, ele está vendo o que está se passando. Eu tenho visto o Ricardo Oliveira às vezes fazer isso até o ano passado. Então o que acontece? No Palmeiras, com tantos cobras criadas, com tantos jogadores de qualidade, isso tem que ser uma coisa normal, até com o Cuca. Se tem uma coisa de errado dentro de campo... O Felipe Melo, que tem uma personalidade forte, o Zé Roberto, que é experiente, que comanda, tem liderança dentro do grupo, fazer isso dentro de campo é uma coisa normal. Coisa que a gente não viu dentro de campo com o Eduardo Batista. Godoy, e a sua opinião, essa volta do Cuca, que a torcida saudou da maneira que a gente viu aí?
Maravilhosa a volta do Cuca para o Palmeiras e principalmente para aqueles jogadores que estavam boicotando o Eduardo Batista. Eu sigo na linha de raciocínio do Vanderlei, porque até sem querer focar em cima do jogador, mas usando como exemplo a fala do Miller, quer dizer que o Tietchan estava confundindo a hora de atacar com a hora de defender. É brincadeira. Então aí aquela linha de raciocínio que você fala. O jogador, o técnico é muito inteligente pro jogador, porque o jogador é burro demais para entender qual é a filosofia, qual é a metodologia, a dinâmica de jogo. Pô. Como é que pode um cara que conseguiu ser um dos melhores jogadores do Campeonato Brasileiro o ano passado e não tá jogando nada esse ano? Então, o Eduardo Batista teve contra ele a resistência de alguns jogadores no momento de mudar a esquematização tática, a tática, o esquema tático e a maneira de lidar com o jogador. Então teve resistência do Dudu, teve resistência do Tietchan, o Moisés está fora machucado. Felipe Melo? Felipe Melo não estava com o Cuca. Felipe Melo chegou aí com o Eduardo Batista. É, mas também não comprou a briga dele. Não, então, mas tá lá. Agora, não dá para aceitar isso. Pô, é o Cuca em 3 dias, já viu? O jogador é tão falso, é mais falso do que nota de R$3. Que aí ele pega e fala isso, não, já mudou tudo. Aí o técnico vem e fala, não mudou nada, cara. Só mudou a presença do cara, a maneira do cara falar, do cara lidar, do cara se impor, vai ver que o ônibus estava entrando de ré, agora parou de entrar de ré. Aí o cara, porra, agora nós vamos jogar, porque a calça do técnico é vermelha, a calça cueca é azul, aí agora vai jogar. É uma palhaçada isso daí, a falta é muito cômodo pro jogador saber que eu não vou fazer o que esse cara quer, porque daqui meia dúzia de jogos ele vai cair, ele vai dançar, e a diretoria vai fazer isso daí. A não ser que tenha um presidente lá que seja, aqui é o seguinte, vai ficar o técnico e sai o jogador. E mesmo assim enfrenta essa resistência. É só ver o rendimento do Santos, vai ficar o técnico, e olha o rendimento do Santos. Por que que eles não estão jogando o que tem condições de jogar? Então é muito cômodo pro jogador. Eu tô com o saco cheio, vou derrubar gerente, vou derrubar diretor, vou derrubar presidente e vou derrubar o técnico a hora que eles quiserem, porque é cômodo. E é muito fácil também pra diretoria falar, o negócio é o seguinte, eu preciso arrumar aqui um novo álibi. Uma nova cabeça. Um novo álibi. O que que eu vou fazer? Troca o treinador. Troca o treinador, aí chega um em 2 dias, 3 dias, sente o dedo do técnico. Eu vou levar esse jogador tudo no urologista. Vamos ver como é que foi o jogo. Primeiro tempo complicado, segundo tempo Palmeiras deitou e rolou. Vamos ver. Hora do show e começa o Campeonato Brasileiro de 2017 para Palmeiras e Vasco da Gama. De um lado, o atual campeão. E lá vem o Palmeiras na dividida, tira a defesa. É Palmeiras e Vasco. Ainda o Palmeiras com o Dudu. Abertura na ponta com o Jean. Vem o cruzamento, desvio. A bola tá viva no meio da área. William chegou no Dudu, caiu o pênalti. Pênalti para o Palmeiras. O Jomar chegou atrasado. Com 4 minutos, derrubou o Dudu. Pênalti para o Palmeiras. Autorizou o árbitro, Jean. Ele bate de perna direita, é o batedor oficial. Partiu Jean, deu a paradinha de direita, tá lá! Gol! Jean, gol do Palmeiras! Nenê e Douglas, partiu Nenê no meio da área, subiu Felipe Melo. A bola tá viva, sobra Fernando Braz! No chute a queima-roupa me pareceu Matheus Vital. A bola desviou e o Praz com uma mão foi buscar. Mais atrás Douglas. Pode bater daí Douglas. Fernando Praz. E a bola não saiu. Ela andou sobre a linha e saiu na lateral. E a bola chega no Borja. Ele contra o Jomar. Na velocidade. Miguel Borja. Entrou na área. Foi derrubado. E tá valendo. A bola tá viva. Tá valendo tudo isso aí. Alejandro Guerra. Bola rasteira no segundo pau pra ninguém. E vamos rever o lance aí. O Borja caindo. A torcida pediu pênalti. No fundo com o Jean. A condição é legal. Ele de perna direita. Martin Silva soltou. Olha o Guerra. Tá lá. Gol! Guerra, gol do Palmeiras. Na
jogada do Jean pela direita. Chute cruzado, Martin Silva soltou nos pés do venezuelano Alejandro Guerra. Palmeiras 2, aos 40 minutos, Vasco 0. Aí o lançamento para o Iago Pikachu, a condição é legal ainda, ele, Fernando Prass. Mais uma boa defesa do Prass, o Pikachu apareceu nas costas do Zé Roberto. Só que ele, ao invés de bater cruzado, bateu em cima do goleiro do Palmeiras. Aí perdeu a bola, Douglas no travessão! Na saída de bola errada, o Douglas colocou no travessão do Fernando Prass. Que chance perdeu o time do Vasco. Bola na ponta com o Tietê, a condição é legal. Tietê fez o break, o cruzamento no meio da área, borra! Gol! E é de Miguel Borja! Gol do Palmeiras! E vai todo mundo pra cima do colombiano! Ele custou uma nota! Muito se vinha questionando sobre ele! E ele manda pro fundo das redes! Abre no Guerra! Pode pintar o cruzamento! Alejandro Guerra no meio da área, o desvio! Martin Silva! Dudu! Abertura para a chegada do Zé Roberto. Fez o cruzamento, é para o Borja. Jomar! Ai, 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 Jomar! É o Pikachu. O levantamento passou por todo mundo. Chegou na sobra do Vital de direita, Fernando Prass. Aí o Prass liga direto. Bolão pro Dudu. Que passe do Fernando Prass. Dudu saiu, Martin Silva indo Palmeiras. Dudu de direita, tira em cima da linha. A sobra é do Palmeiras com Miguel Borja. De canhota ele faz o cruzamento. Mal feito nos pés do Douglas. Felipe Melo, bolão pro Dudu. De cabeça, entrou na área. Pode pintar o quarto, Dudu, Martin Silva. Com o Guerra, condição legal, pode pintar o quarto, Guerra parou no Martin Silva. Tietê. Aí o Fabiano coloca no Dudu, ele contra o Jomar. Jomar já tem cartão, hein, Dudu, passou como quis. De novo ele, passou mais uma vez, pênalti. Mais um pênalti pro Palmeiras, o Dudu bagunçou com a vida do Jomar. 34 minutos, pênalti para o Palmeiras, lá vai Borja, contra o Martin Silva, partiu Borja! Tá! Gol! Do Palmeiras! E é mais um de Borja! Bateu firme, rasteiro, sem chances para Martin Silva, para tirar o Urucubaca, tem dancinha e tudo! Palmeiras 4, Vasco da Gama 0, Borja 2. E aí o árbitro já olha para o cronômetro e apita. Rodolfo Marques, vitória com V maiúsculo. Palmeiras 4, Guerra, Jean e Borja por duas vezes. 0 para o Vasco. Nem o mais otimista dos palmeirenses imaginaria uma estreia como essa. Presidente Modesto Roma, o Palmeiras tem hoje realmente o melhor elenco do Brasil, no seu modo de entender? Olha, eu vejo que o Cuca é um grande técnico. O elenco é um elenco muito bem formado. É um elenco que foi formado com muita possibilidade de gasto. Gastou mais do que muitos outros times. É um grande elenco. Eu gostaria de ter muitos daqueles jogadores. É um time a ser batido. Palmeiras, Flamengo, Corinthians. São times a serem batidos. Atlético Mineiro, né? Tem um elenco muito forte. Atlético Mineiro. O Santos, o senhor coloca em que nível hoje? Olha, tem algumas coisas que a gente precisa analisar. Até nessa primeira rodada do Brasileiro. Hoje nenhum visitante ganhou nenhum jogo.
O máximo que os visitantes conseguiram foi um empate. Ainda estamos muito no começo. Ainda temos muita água por passar por esse rio. Eu não vou falar aqui por baixo da ponte, porque senão o Flávio vai ficar... Melhor rio, melhor rio. Então... Mas, presidente, me desculpa, o senhor não colocou o Santos nesse favorito, mas eu coloco. Eu coloco também. Eu acho que o Santos, não é porque perdeu hoje. Inclusive, o Santos vem do ritmo puxado, jogando bastante partidas pela Libertadores, viagens longas, cansativas, e hoje jogou com um time meio misto. Mais ou menos, Chico, mais ou menos. E o pênalti também, não sei se houve, não. Não, não houve. Pênalti, não. É, daqui a pouco nós vamos ver. Falar de arbitragem, deixa depois falar de arbitragem, que eu tenho uma opinião, eu vou apanhar muito por causa dessa minha opinião, mas deixa pra lá. Eu acho que o Palmeiras é um time a ser batido. É o atual campeão brasileiro, que é um elenco muito forte. Agora, é um time imbatível? Não, não é. Como não é o Santos, como não é o Bahia, como não é a Ponte Preta. Muito menos o Corinthians. O Bahia, por sinal, se terminasse hoje o campeonato, o Bahia seria o campeão. Meu amigo Marcelo Santana deve... Ele está fazendo um trabalho legal. É outro presidente, que a gente torce muito. E se terminasse hoje, o Vasco teria o quarto rebaixamento. Reza a lenda que se não terminar hoje também, né? Reza a lenda. Hoje, primeira rodada, o Vasco estaria rebaixado. Na última, provavelmente também, mas é cedo. O presidente falou, é verdade. Ô, Godoy, já que foi citado o problema de arbitragem, ou arbitragem, né? Não se falou em problema. Tem três lances que a gente separou do jogo do Palmeiras. O primeiro pênalti marcado sobre o Dudu. Foi ou não foi pênalti? Foi logo aos 4 minutos. Vamos ver esse lance com detalhes para que o Godoy possa nos ajudar. Ah, o jogador do Vasco chega atrasado, né? Aí pega, faz a alavanca e pega justamente no momento que o jogador do Palmeiras vai passar, fazer a mudança de passada. Aí ele aproveita o contato. Se ele quisesse ficar em pé, ele ficaria, daria para fazer a passada, mas ele aproveita o contato e cai. Não, olha, o árbitro que está aqui do lado de trás do jogador, não tem como. Esse lado aí você pode ficar querendo discutir e tal, mas a coxa em cima acaba provocando a alavanca e o pênalti aconteceu. Pênalti, então? Pênalti. Tá. Eu não sei se está separado o lance do Diego Cavalieri. Não está, né? Não tem problema. Mas vamos para o segundo lance, então, de pênalti. O Godoy deu esse lance como primeiro. Vamos ver, então, esse lance. O Diego Cavalieri é o jogo do Santos, sem razão. O João falou assim que está misturando bola, é verdade. É no jogo do Santos. O segundo lance do Palmeiras. O Jomar, de novo, derruba o Dudu e o juiz marca pênalti. A dúvida aí, me parece, não é nem a falta, mas eu quero que o Godoy fale da falta, se dentro ou fora dentro da área. Dentro da área. Dentro? Dentro da área. Pênalti. Aliás, o Jomar, eu te contar, o melhor jogador do Palmeiras. Ele fez os dois pênaltis e o chute do Guerra ele desviou, né? E depois meteu uma para trás também, né? Tá verdade. Consagrado como o melhor jogador do Palmeiras, tá vendo? Nem sempre precisa usar a camisa verde para ser o melhor jogador do Palmeiras. Nem o apito na boca, para desespero do Pascoal. Ô Godoy, essa coisa do... Para que a pessoa em casa entenda? Muitas vezes, nós mesmos, não você, porque você é um ex-árbitro, mas a gente fala assim, o jogador deixou o corpo, o jogador forçou a situação, mesmo assim é pênalti ou não necessariamente? Ali, para os mais antigos, diríamos e lembraríamos que se fosse Nilton Santos, não seria pênalti, né? Eu não estou falando nem pelo posicionamento, eu estou falando pela ação do atacante. Estou falando em relação à ação, Nilton Santos. Aí, o Jomar ainda faz questão de ficar onde ele estava, mesmo para mostrar. Fiz a falta e fiquei. E é aqui, ó, juiz. Descobrimos que o Jomar joga menos que o Nilton Santos. Só por esse lance. Mas aí também. E é mais honesto que Nilton Santos, diria. Nilton Santos, na Copa de 62, fez um pênalti. O Brasil perder para a Espanha por 1-0, ele fez um pênalti, deu um passo para fora, levantou a mão e o árbitro entrou na dele e marcou fora. Em relação à sua pergunta, Flávio, uma coisa é o atacante tentar furar o zagueiro. Ou
um jogador tentar passar pelo espaço que está sendo ocupado pelo adversário. Nesse lance aí, o Dudu tenta o drible e a perna do adversário acaba obstruindo a jogada. Então, o Dudu não provoca o contato físico. Ele tenta uma jogada e o jogador do Vasco, olha lá. Quer dizer, é essa a interpretação que o cara tem que ter. Tá. Se o jogador foi em direção ao adversário ou ao contrário. O jogador do Vasco teria que, na hora que ele deu o bote na bola, não alcançou a bola, tirar a perna. Agora, se ele tivesse tocado na bola, ele poderia ficar com a perna ali, porque o objetivo dele, que foi jogar a bola, teria sido alcançado. Ele jogou a bola, não tem como desviar, tirar a perna, recolher a perna, e o choque seria acidental pela movimentação dos jogadores. Nesse caso, ele não consegue jogar a bola e obstrui a passagem do adversário. Até porque, né, Godoy, nesses dois lances, Flávio, o zagueiro do Vasco, ele não muda a trajetória da bola, ou seja, ele não toca na bola, ele só toca no Dudu. Perfeito. Ah, e aproveitando que o assunto é arbitragem, Flávio, deixa eu fazer um apelo para que os árbitros da década de 60, 70, 80 e 90 entrem em contato com a Associação dos Árbitros da Grande São Paulo. Vai haver um encontro nosso, dia 19 de junho. Então, entre em contato, confirme a presença de vocês. Vai ser uma oportunidade de a gente reencontrar os vivos. É apenas por amizade? Vocês vão propor alguma coisa? Não. É só para reencontrar, resenhar, legal, discutir o momento atual da arbitragem. Olha só, hein? Árbitro de 60, 70, legal, 80, ótimo, 90. Ótimo. Só não estão os de 2000 ainda, porque de 2000 já eles é muito... Eles estão trabalhando também. E outro, de 2000 é muito almofadinha. Então, é essa geração aí que pegou o brucutu aí, né? Teve que desbravar o sertão. Você imagina as histórias, né? Porque vai ter árbitro lá com todos os perfis, né? Sim. De um José Astolfo, nosso patrimônio moral da arbitragem. Um dos patrimônios morais da arbitragem. Romualdo Filho. Tomara que o Romualdo venha para falar um monte de histórias que a gente tem. Não só árbitros, os bandeirinhas também que são árbitros. Naquela época era árbitro, né? Legal. Os assistentes e principalmente os observadores. Vamos ver se eu encontro o Milton Caetano. Faz tempo que eu não vejo o seu Milton. Muito bacana. Então, gente, dia 19 vai ser numa churrascaria. Precisa pagar antecipadamente para a gente saber quantas pessoas vão. Entre em contato com a Associação dos Árbitros da Grande São Paulo, vai ser muito bacana a gente poder encontrar aqueles que mudaram o perfil depois que deixaram de ser árbitros, e aqueles que já tinham o mesmo perfil quando eram árbitros, né? Legal. Eu falei isso porque hoje os jogadores entraram com uma tarja de luto, foi uma manifestação contra as atuais mudanças que estão sendo propostas da Lei Pelé. Eu também acho que ela precisa de adaptações, mas me parece que está um pouco de um lado só. Tipo assim, os clubes ganham liberdade para dar férias separadamente para os jogadores, de uma maneira espalhada. Não haverá aquele recesso coletivo. O descanso semanal pode ser dividido em dois períodos de 12. Direito de arena. Enfim, há uma série de situações que estão incomodando os jogadores e eles resolveram fazer uma manifestação entrando com essa tarjeta de luto. Eu não sei o que o presidente pensa disso, se sabe bem o que está sendo colocado lá, que isso é mais coisa de... Até foram citados, né? André Sanches e o Perrella. O senhor sabe exatamente o que está ocorrendo, presidente? Eu digo a vocês o seguinte, a Lei Pelé, houve... ocasionou um grande retrocesso. E os movimentos pendulares são muito ruins sempre. A mesma lei que a lei Pelé foi para um lado, você mudar para um outro lado, retrocedendo, você precisa tomar cuidado com essas coisas, porque o equilíbrio é sempre o ponto básico. Nem lá nem cá, né? É. Então, evitar esses movimentos pendulares. Agora, que a Lei Pelé não merece o nome que tem por respeito ao Pelé, ela não merece. Precisa de adaptações, eu concordo com o senhor. Precisa de mudança mesmo, não é de adaptação, não. Mudar alguma coisa. Tem muita coisa ruim. O que é que o senhor menos gosta na lei? O que é que o senhor diz? Isso aqui é ponto que tem que mudar mesmo. Muita gente diria que a Lei Pelé acabou com a escravidão no futebol. E eu digo para vocês o seguinte, não acabou, não. Mudou do senhor do engenho para o feitor do escravo.
que é o empresário. Isso é uma das grandes falhas dessa lei. Eles mandam, efetivamente. Manda. O jogador faz o que ele diz. Mas aí não é culpa do jogador, presidente, que ele não precisaria se submeter ao empresário como se submete. Não precisaria. Não tem contrato com o empresário? Tem empresário que tem contrato desde 8 anos de idade com o jogador, que é uma imoralidade. É uma imoralidade. É verdade. Todo contrato pode ser questionado na justiça ou pode ser quebrado de alguma maneira. Se o jogador não faz isso, é porque eu acho que eu queria a sua opinião, claro. Vanderlei, desculpe, está com um probleminha no seu microfone. A gente retorna a palavra com toda certeza. Vamos, enquanto isso, para o vestiário do Palmeiras. Vamos ver o que se falou depois da vitória de 4-0 contra o Vasco. Foi um placar também difícil, apesar do 4-0. Estava um jogo muito difícil. Nós saímos bem no jogo, os primeiros 10 minutos... bem jogado, marcação alta, pressão, fizemos o gol e dos 10, 12 aos 20 o Vasco tomou conta do jogo. Eles poderiam ter empatado. O segundo tempo, lógico que você tem uma vantagem, mas não pode ficar em cima só dessa vantagem. Nós começamos bem, jogamos um segundo tempo mais seguro, sem correr tanto risco atrás. E depois da entrada do Fabiano, aí com um equilíbrio maior de meio campo. Aí nós poderíamos ter feito mais gols, mas poderia ter tomado também, então eu acho que está ótimo. Quando esse time do Palmeiras terá a cara do técnico Cuca? O que a gente tem feito pelo Palmeiras é tentar montar um Palmeiras para 3-4 anos. Então quando a gente tem reposto algumas peças com idade baixa, é pensando no hoje e no amanhã também. E isso pode vir a ocorrer ainda para frente, né? Você não me perguntou, mas eu perdi o Vitor Hugo, eu já repus com outro zagueiro. Eu perdi o Alexandre, provavelmente outro jogador que eu perca, também, de repente, se tem uma peça de reposição. E então eu não teria como te dizer quanto tempo vai demorar para ter a cara do Cuca o time. Isso aí pode demorar bastante ainda. E você está lançando moda, né? Porque agora não é só mais... verde e branco. Agora o vinho também tomou conta das arquibancadas. Eu fiquei lá na porta do estádio vendo famílias inteiras com a calça vinho, criança, pai, filho. Quem não podia estava com camisa vinho, calça vinho, todo mundo dando um jeito. Você imaginou que você pudesse lançar tanta moda assim, todo mundo copiando o estilo Cuca agora? Não, é que essa calça vinho aqui, ela vestiu bem, nem essa, era uma outra, né, que aquela ficou lá. E ela tinha o cos alto. Como eu fico abaixadinho ali, se eu não tiver a calça erguidona aqui, fica mostrando o cofrinho para as pessoas que estão em cima, né? Então ela vestiu bem, ficou gostosa, eu pus essa calça, daí ela pegou junto com a minha superstição e maioria que tem também. Pegou, mas eu vou pôr outra calça também, né? Lógico que eu vou pôr outra calça também, não já. Tá dando sorte. Fica com ela. Tá dando sorte. Não mexe no que tá dando certo. Não, mas olha, se é uma coisa que eu não gostaria de ver, é o cofrinho do Cuca. Também não. Então, também por isso. Vanderlei, agora tá ok, por favor, conclua. Boa sua opinião. Eu tava perguntando ao presidente exatamente sobre o fato de jogadores hoje estarem nas mãos de empresários, não estão mais presos ao clube. Ele estava expressando a opinião dele. Eu estou perguntando, isso só acontece porque o jogador aceita isso, uma pergunta. Ou ele pode quebrar o contrato? A última palavra pode passar a ser a dele. Porque é muito comum a gente falar que o jogador joga onde quer. Se o jogador quiser sair do Santos, que é o senhor que está aqui, por isso que eu estou falando do Santos, e quiser jogar numa outra equipe, não adianta, porque ele vai sair e vai jogar onde ele quiser. Quer dizer, se ele tem essa força, se é verdadeira essa força, ele tem a força também de dizer não para o empresário dele. Quer dizer, ele é o cara, a perna é ele, a perna é dele. Então eu queria saber o que o senhor pensa sobre isso. Em primeiro lugar, tem aquele velho ditado que fogo de morro assim, água de morro abaixo. E jogador que quer sair, ninguém segura. O senhor concorda? Eu só dei uma adaptada aí, mas... Só deu uma adaptada boa aí. Mas tudo bem, deu pra... Então já confirmou que quando quer sair não tem jeito. Mas o clube de futebol, o Vanderlei, ele está
sujeito a uma série de leis. Por exemplo, ele forma um jogador e não pode fazer contrato de jogador profissional até os 16 anos. Certo. O empresário pode, eu não posso. O clube não pode. Aí chega o jogador com 16 anos e começa a... as imposições do empresário. Dá um exemplo. Não vou dar exemplo. Não, não, que pede, não o nome, mas dá um exemplo. Eu quero um submarino, é isso? É. Isso. Entendi. Hã? E o senhor não pode correr o risco de perder aquele menino, que ele pode virar um Neymar. É. Mais ou menos isso. Pede. Mas aí o senhor pode também assinar contrato com ele, e aí mica e o senhor fica com o contrato. Também. E não posso rescindir nunca mais até 5 anos. Porque eu tenho que pagar os salários integrais. É o único trabalhador no Brasil que recebe os salários integrais, mesmo se for dispensado, até o fim do contrato. Se a Gazeta te dispensar, Flávio, você não vai receber o seu salário milionário que você recebe hoje até o fim, até o fim da vida. Da vida. Claro. Perfeito. Oi. A propósito do que o presidente Modesto estava falando, sobre quando o jogador quer ir embora, ele vai embora e não tem jeito, o Ricardo Oliveira e o Lucas Lima encerram o contrato deles no final do ano, é isso? É. Como que está... eu li que você está interessado que eles fiquem, obviamente, e o Lucas está pendendo a ir embora. Como é que você vai conseguir fazer eles ficarem? Como é que se dá essa conversa sua com os jogadores para eles ficarem? Primeiro eu queria te perguntar quem é que falou para você que ele está tendendo a ir embora. Porque não foi isso que eu ouvi, nem dele, nem das entrevistas dele na imprensa. Mas se você tem essa informação... Bom, eu já entrevistei o Lucas Lima lá pessoalmente, isso já faz algum tempo, e ele sempre disse para mim que o sonho dele era jogar fora do Brasil. Ele tem essa vontade, né, de ir embora do Brasil. Bom, e ele, de fato, recebeu uma proposta, né? Não sei de proposta. Se recebeu alguma proposta, foi assédio, porque ninguém, um jogador, pode receber proposta antes de 6 meses do fim do contrato. Se me diga de quem foi a proposta para a gente denunciar a proposta na FIFA. Mas nós estamos conversando. Eu e Lucas estamos conversando. Temos falado, falamos outro dia. Vamos ver se essa semana a gente consegue falar com ele quando ele voltar lá de La Paz amanhã. É com ele ou com o empresário, presidente? Com ele. Com o empresário, com o Codor, com o Edson Codor, nós conversamos. O empresário aceita a proposta que nós fizemos. Aceita? Aceita. E quantos anos o Lucas renovaria? A nossa proposta é de 5 anos. 5? É. Legal. É. E no caso do Ricardo, o senhor falou... Do Ricardo seria 1 ano. Um ano. E o senhor falou, quando o jogador quer sair, ele sai. Mas o Ricardo, num determinado momento, não saiu. O senhor conseguiu segurá-lo em cima de um contrato. Como é que foi essa situação? Foi alguma coisa meio fora do padrão? Não. Na realidade, a gente precisa entender essa não saída do Ricardo em 2016. Comecinho do ano. É. Ele não saiu porque... por uma questão de fuso horário, o Flávio. Foi uma questão de que estourou... o prazo. O fechamento da janela. Sim, estava no meio da negociação e acabou o tempo, né? É. Que acabaria saindo. Se tem um tempo a mais, sairia. A última mensagem, eu me lembro bem, foi: não dá mais tempo, faltam 12 minutos. E aí, assunto encerrado. Mais tempo. Desculpe, Chico. Não, eu só ia perguntar em cima do Lucas Lima, presidente, porque o senhor sabe que... garoto é dado do Lucas Lima, quando se apaixona, faz qualquer negócio, né? E no Globo.com, vou até citar o site, já saíram várias fotos dele assumindo um namoro com a irmã do Neymar. Não. Já tá com o Gabigol.
Chegou. É, tá morando em Milão com o Gabigol. Chegou. É? Sim, já era. Já era. Essa paixão já foi. Poxa vida, que mulher volúvel, hein? Não, ela é. Antes dela namorar com o Lucas Lima, ela namorava com o Gabigol. Ela namorava com o Gabigol. Com o Crispim? Ou era antes dele. O Gabigol parece que é uma paixão de criança e tal, então... Ah, mas bom, enfim, trocando em miúdos, ela já está morando em Milão. Bom, mas de qualquer forma, o senhor sabe que garoto se apaixona fácil, né? Mas quem é garoto? O Lucas Lima. Ué, quantos anos ele tem? Ele tem 22, 23 anos? Não, tem mais. 27, né? 27 já? É. Ave Maria. Mas aí então eu pergunto, não era hora de vender? Porque, veja bem, o senhor faz um contrato de 5 anos com o Lucas Lima, com 27 anos de idade. Não estava na hora de o senhor, sei lá, já pensar num bom negócio para o clube, um bom negócio para ele mesmo? Por quanto? Vamos lá. Ah, não sei, eu acho que... Quantos por cento o Santos tem do Lucas Lima? Bom, eu não sei. Boa pergunta. Isso que eu queria saber. Quantos por cento o Santos tem do Lucas Lima? 10%. 10%? É. Ah, não, então fica com o Lucas Lima. É claro, o Santos sempre vai receber pouco, né? Fica com o Lucas Qual Lima. É o valor do Lucas Lima no mercado europeu, presidente? A grosso modo, é claro que não estamos falando de uma negociação. Houveram propostas de 15, 17, 20... O senhor está falando em euros? É, sempre em euros. Então, 15 milhões de euros, o Santos ficaria com 1 milhão e meio de euros. É. Não repõe o Lucas Lima com esse valor. Não repõe. Por isso que para o Santos é bom negócio. É. Claro, claro. Nesse ponto, tem que renovar urgente com o Lucas Lima. É claro. Não, é muito lógico esse raciocínio. Então, agora eu estou entendendo. É muito claro e muito lógico. Por 15 milhões conta. De euros, o senhor faria, claro. Então, isso para o Santos. Agora, o presidente sabe que... não é bem assim que funciona, porque são várias alternativas. Porque para o Santos, o presidente é presidente do Santos, ele tem que buscar o melhor para o Santos. Claro. Também compreendendo o lado do outro lado da mesa, evidentemente, mas o senhor quer o melhor para o Santos. Agora, para o jogador, se ele tem empresário, gestor de carreira, família, agregados, enfim, um monte de gente dizendo, ó, faz a conta aí, você vai perder dinheiro. Você, teu sonho, por exemplo, é jogar na Europa, lá você vai acontecer isso. Se a cabeça do jogador não estiver legal, não adianta o contrato. Ele vai ficar com aí um cara... Aí entra no ditado que o presidente falou. Isso aí, ele vai ficar com um cara, tudo bem que está preso pelo contrato, mas absolutamente... O contrato dele termina no fim do ano. É. Então, absolutamente descontente. Quer dizer, então, presidente, isso ele deve levar em conta. Uma pergunta isso. Que eu acho que o senhor pode nos ajudar, e claro que sem citar valores, porque não interessa quanto o jogador ganha, pelo menos não a mim. Um jogador de futebol que faça carreira no Brasil, no nível do Lucas Lima, que ficou um tempo em times menores, aí estourou no Santos, se esse jogador se mantiver, se ele fizer um contrato de 5 anos com o Santos, como o senhor está propondo, ele terá 32, provavelmente vai seguir a carreira dele até o final no Brasil. Um profissional desses, pago por um time como o Santos, um time importante, um time grande, mas que não está nadando em dinheiro, ele consegue resolver a vida financeira dele? Ele será uma pessoa que terá uma condição profissional dele, a condição financeira definida quando ele parar de jogar? Eu entendo que sim. Eu entendo que sim. Não há necessidade de sair do Brasil. Eu acho que depende muito. Se aproveitou o momento chinês ou o momento japonês na sua época. Aconteceu uma bolha, é uma coisa. Hoje é diferente a situação, Flávio. Hoje não é mais o que era. O Felipe Lombardi, que está lá fora... aquecendo o pulmão. Esteve com... Não, quem está aquecendo o pulmão é o Luiz Mário Lombardi, que é o pai dele. Menino, não. Ele... esteve com um atleta na China. E foi usado na China enquanto interessou aos chineses. E hoje voltou para o futebol brasileiro. Foi bom enquanto durou. Sim. O Jovânio está ganhando um bom dinheiro na China. E está feliz na China. Eu acho que esses momentos são momentos profissionais importantes. Agora,
é fácil ir trabalhar na China? Não é, não. O Cuca se apavora. Quando ele fala do tema, ele e a esposa dele, eles ficam desesperados. Olha, quando falaram assim, eu falei, Cuca, você vai voltar para a China? Ele falou, não. Aí a mulher dele também não. Já foi, aproveitou, ganhou um bom dinheiro, mas é complicado. Por exemplo, tem muitos profissionais que se adaptaram no mundo árabe com muita facilidade. Muito bem. Tem muitos atletas que se adaptaram. Shake lá. Sim. Teria dificuldade de se readaptar ao Brasil. Tem muitos jogadores que se adaptam à China muito bem, ao Japão muito bem. Eu acho que depende de cada um. Sim. Eu vejo as dificuldades que o Gabriel está enfrentando na Itália. E eu torço muito pelo Gabriel. Eu acho que cada caso é um caso, viu, Flávio? Tá certo. Eu acho, por exemplo, me isentando do cargo de presidente do Santos, eu acho que para o Lucas Lima o melhor seria uma renovação com o Santos. Pois. O Vanderlei quer fazer uma pergunta, mas eu queria aproveitar a experiência do Miller. Você viveu na Itália, você se adaptou à Itália, foi legal para você? Foi, é muito mais fácil para o brasileiro se adaptar à Itália. Até na Itália, né? O italiano, ele ama o brasileiro. A torcida italiana idolatra o jogador brasileiro. Não é só da minha época, não. De hoje em dia também. Então, é importante que o jogador saber disso, que no futebol italiano, para adaptação, claro que é muito mais fácil que numa China, numa Índia. No leste europeu. Você jogou no Japão, foi mais difícil para você? Mais difícil, o Oriente é difícil mesmo. É muito difícil. O Gabigol entrou agora e foi aplaudido. Não resolveu, o time perdeu e tal, mas ele entrou aplaudido. Quer dizer, seguindo a linha do que acabou de dizer. Os caras estão querendo que ele dê certo. Mas o Miller, quando estava lá no... querendo dar força para ele. Estava no Turino, foi comparado ao Pelé. Eu me lembro que eu cobri a Copa de 1990 ao lado do Vanderlei. Aliás, nunca me esqueço, esse negócio de fuso horário. Cheguei lá, fui direto. Dormi no ombro do Vanderlei Nogueira. Um negócio impressionante. Apaguei no treino da seleção. Essa, desculpa, com todo o respeito, é uma desculpa. Não, você está lembrado disso. Eles ficavam lá, né, os dois juntinhos e tal. Eu falo, o que, que é isso aí? Não, o Chico apagou. Achou que na Itália. É brincadeira, cara. Um apagão de sono. Esse negócio de apagão não é bom, não. E o Vanderlei, gentilmente, não se levantou. Não, disse, eu tenho 24 horas para sair do meu colinho. Ele falou isso aí, eu lembro. Mas o Miro, com todo o respeito, era comparado ao Pelé. Tinha cantou canções de Niná, inclusive. Não, olha, eu vou dizer uma coisa para você. Ele não precisou. Não. Mas o Miller tinha uma... Eu me lembro muito bem. Eu cobri essa Copa pela Folha de São Paulo. E o nosso chefe era o Clóvis Rossi. Ele tinha uma torcida italiana que tinha feito uma estrofe para você, que eu não vou lembrar agora, mas rimava Miller com Pelé. Então, quer dizer, o sucesso do Miller... Na época do futebol italiano, que estava no. Era o primeiro do. Era o do era topo, o centro das atenções. Era outra coisa. Era uma safra mais, de gênios, né? É. Era mais difícil jogar, né? Porque todo time italiano tinha dois estrangeiros de nível muito alto, né? Nossa. Então era diferente. Era muito mais difícil você fazer gol na Itália. Tava lá época com do Marangon, né? Do Marangon e o Scoro, e o Oslavo no Torino. Nessa época era. Eram três. Aí no. No Milan tinha o Van Basten. No Milan, então, era Van Basten, Rijkaard e Gullit. E Gullit. No Milan era. No Na Inter era o trio germânico, né? Isso, Matheus, Bremer. E Brigel. E Brigel, exatamente. Aí, era Careca, Maradona e Alemão. Alemão, Maradona e Careca. Quer dizer, era um negócio. Na Fiorentina, Dunga. É, exatamente. Tinha o Cerezo, que jogava na Sampdoria nesse período. Flávio, por favor. Presente aqui. E jogava muito, de líbero. O final de carreira do Cerezo foi espetacular. Verdade. Recentemente o presidente fez, como ele é muito sincero... Você verdade, destacou... só não era o Briga, não, era o Klinsmann, o outro jogador. Atacante, o Briga jogava com o Cerezo no Sampdoria. Esquerda, desculpa, né? Só corrigir. Perfeito. Você destacou a sinceridade do presidente. É, ótimo. Dá ótimas entrevistas e tal. Então posso encaixar essa pergunta. Presidente, recentemente, você está me olhando, recentemente o senhor fez uma viagem misteriosa para o exterior. Eu não faço nunca viagem misteriosa, não. Vocês é que não descobrem. E aí foi assim, oficialmente tratar de um assunto que o senhor revelou, mas há informações que o senhor tratou de vários assuntos. O senhor tratou de assunto Barcelona, assunto Lucas Lima, enfim, o senhor aproveitou a viagem, fez muito bem.
e tratou de vários assuntos. O senhor pode dizer quais os assuntos que o senhor foi tratar? Não. Pelo nenhum deles? Não. Presidente, isso é misterioso isso mesmo. É misterioso hein? Mesmo. Não. M-A-O. Foi assunto do Santos ou foi assunto seu, pessoal? Não, foi assunto do clube. Do clube? Lógico. Então eu posso subentender que esse tema ainda está vivo. Porque senão o senhor diria, não, fui lá, fiz isso, não rolou e tal, não sei o quê. Está vivo, continua vivo. Contratações? Não. Não. Caso Neymar? Não. O caso Neymar, pode não falar. Também? Não. Pô, nós estamos frios pra caramba hoje, Vanderlei. Flávio, esse assunto de, né, de viagem, presidente, essas coisas todas, tá? Eu, quando jogava na Itália, eu via que os presidentes italianos tratavam isso com muita naturalidade. Ele dizia assim, olha, eu quero o atacante da Roma. Você está interessado nele. Vamos ver se a gente contrata ele pro Milan, no caso. Ele dizia abertamente, não, eu quero o fulano de tal. Presidente, você vai fazer o quê em Roma? Não, fulano que eu estou interessado em reunir com o que presidente. É o que é o ideal mesmo. Acho uma coisa tão normal isso aí, viu, presidente? Acho coisa natural. Não, mas é que tá, eu não vou... O senhor não precisa de advogado, você deve ter advogado. É sinal que ele não pode falar. E eu não sou advogado. O único advogado aqui chama-se Flávio Prado. E formado. E pior que já me livrou de vários processos. Tem essa o AB-107-758. É verdade. Está aí o meu querido Flávio formado. Prado. Todo processo 7, 8, que eu levo, eu mostro primeiro para ele. E ele sempre dá uma opinião e na acerta. Praça da Sena. Então, não vou defendê-lo. Mas uma coisa é você ser dirigente na Itália, outra coisa é você ser dirigente na América do Sul, principalmente no Brasil. Então, eu acho que o segredo é a alma do negócio aqui, entendeu? Por terras brasileiras. Mas então, vamos ficar respeito, esperto, tem coisa aí. Respeito esse teu lado. E não coisa ruim, coisa boa. Mas pelo jeito é coisa boa. Coisa boa. Presidente. Olha o sorriso dele. Presidente. Eu estou vendo 50 milhões de euros no sorriso dele. Presidente, o pessoal que está lá no bairro do Chefe em Rio Preto consumindo um Ecobir. Toral. É cobrir a outra aqui, Toral, Maurício. Eles querem saber. Pô, boa cerveja. Eles querem que o senhor fale agora, antes que alguém faça uma delação premiada e conte esse segredo. Pode contar. Eu não posso. O senhor chegou aqui da outra vez e falou assim: ó, acabei de contratar o Bruno Henrique. Então, por isso que eu estou dizendo: se o senhor está falando que não pode, é porque não pode. O senhor não esconde o jogo. O senhor chegou, deixa eu avisar uma coisa para vocês aí, ó. Acabei de contratar o Bruno Henrique. Aí os renascentes, lá começou uma loucura. Foi sensacional aquilo, foi muito bom. Pois é, então... Agora, é que aí ficam especulando, né? Aí pode sair informação errada, seria bom sempre a gente saber, né? Assim, de verdade. Agora, Flávio, se eu fosse o presidente, eu renovaria 2 anos com o Ricardo Oliveira. Até pelo futebol que ele tem apresentado no Santos, desde quando chegou. Um jogador acima de 30, que a gente tem por velho, e um jogador, não só bom jogador dentro de campo, ele é um líder dentro e fora de campo, né, presidente? Você pode confirmar verdade, isso, né? É um líder. O presidente acaba a gestão dele em dezembro, é isso, né, presidente? Sim, senhor. E desde o primeiro dia ele disse que o Dorival Júnior concluiria a gestão dele ao lado dele. E enfrentou muitas pressões para mudar esse curso continua da história enfrentando. Aí, e continua bancando isso. Tanto é que o Dorival hoje é o técnico mais longevo do futebol brasileiro, né? Nenhum time tem um técnico mais parabéns. Tempo trabalhando. Três anos, né? Parabéns. Até porque... Dois anos. Até porque o senhor ele teria completa dificuldade... 2 anos na 14ª rodada do brasileiro. O senhor teria dificuldade de repor cara, com esse nível de, Pelotas, de seriedade, de honestidade, tudo. Seria difícil. Seria da difícil repor. Eu falei de futebol brasileiro. Você sabe qual foi o Godoy me a maior época da Série A do futebol brasileiro? Você sabe qual foi a melhor época do Santos? Lula. Dorval Mengalvo, que eu tinha o Pelé Pepe. Ficou quanto tempo, presidente? 54 a 66. Lula. Aí ele saiu em 67, foi pro Corinthians e quebrou o tabu. Depois quem entrou? Antônio Fernandes. Ficou mais 6 anos. Eu acho belo maravilhoso, tempo, mas dia. Havia um pequeno fator chamado Edson Arantes do Nascimento que ajudava bastante, claro. Era muito mais time, difícil. Né? Era muito mais não, difícil. Claro. Pelé. Vocês falaram que jogador derruba técnico. Você imaginou se os jogadores, Gilmar,
Mauro Ramos de Oliveira, Dalmo, Calverra, Nilo. Presidente, eu tive a honra Zito, de fazer uma matéria. Dorval Mendal, Coutinho, Pelé e Pepe. Ramos Delgado. Ramos Delgado. Carlos Alberto Torres. Eu tive a honra de fazer uma matéria na casa do Pelé. Mas se eles quisessem derrubar, eles derrubariam. Carlos Alberto Torres, não. Não chegou a pegar, né? Então, eu perguntei para ele, eu perguntei para eles se o Lula tinha influência. Perguntei o que o senhor falou. Ou ele era um mero, com esse time vai qualquer... Não, todos foram unânimes em dizer que havia, sim, o toque do Lula, que ele fazia diferença. Tinha o dedo do Lula, com certeza. Que eles faziam, que o trabalho, que ele mudava... E o Vanderlei também sabe disso. Sim, ele falava aí, todos falavam. Como também. Falaram a mesma coisa do Fiola. O dedo é com o Vanderlei. Não era aquela coisa do bobalhão, não era bem assim. Não, então, era não. A personalidade, o jeito você do cara pode ser mais quieto ou menos. Você acha que... eles nunca consertaram o avião sim. Com o avião no voo. E isso é uma situação inteligente claro que o próprio treinador, Vanderlei. Isso é fundamental. Mas o treinador deixar... Isso é fundamental. Sim, mas o treinador liberar para isso, ter esse tipo de diálogo, sabendo que não haverá... Não, vamos Qual lá. Qual é o nome que Estamos você usou juntos, agora, Flávio? Como é que é, Flávio? Qual foi o nome que você usou? Feola. O treinador. Sim. O treinador treina. É. Lá dentro ele não está treinando. Exato. Ô, presidente. Compete ao elenco ali. Ajudar, cara. Ajudar. Não, mas tá perfeito. Como você, Miller, falou agora do Ricardo. Como se fala do Renato. Tá perfeito. Tanto como se fala do Elano. Acho que o Santos teve muito problema com a contusão do Renato. Do Ricardo, e teve mais do Vanderlei. A dupla isso, de zaga? Problema de zaga. Vamos botar a bola para rolar mais um pouco? O David Braz, só uma perguntinha antes que disperse. Como é que está a cabeça do nosso querido Rafael Longini, presidente? Depois, só lembrando, a família do Rafael Longini acabou de ter um acidente de carro, faleceram imediatamente, instantaneamente, o pai, a mãe e a tia. E eu achei muito bonito o gesto do Ricardo Oliveira, que comandou uma coletiva e que explicou que estava todo mundo solidário ao Longini e tal. E como é que está agora o Rafael Longini? É lógico que ele está chateado, sentido, superando a fase, né, Chico? Normal. Isso vai se levar um tempo, mas é um grupo que ajuda. Você tem conversado com ele pessoalmente? Não tenho. Eu, infelizmente, Chico, e aí eu me penitencio um pouco, eu tenho ido menos ao CT do que gostaria de ir. Porque eu tenho feito mais coisas e o time tem viajado muito e eu não tenho conseguido viajar com o grupo. Entendi. Então... Eu queria ter ido a Belém do Pará, eu não fui, porque eu peguei uma gripe forte. Achei melhor também não ir ao Rio, porque eu estou me recuperando dessa gripe. Não vou a La Paz. No que o senhor faz muito bem. Faz muito bem. O Vanderlei Nogueira, que me desculpe, passou a lua de mel em La Paz. Que gosto esquisito. Que isso? São Paulo perdeu mais uma, vamos ver como é que foi. Ah, não. O Cruzeiro recebeu o São Paulo no Mineirão e venceu pelo placar mínimo. Aos 2 minutos da etapa complementar, Diogo cobrou rápido lateral. Alisson avançou livre e tocou para Ábila fazer o único gol da partida. Cruzeiro 1, São Paulo 0 e foi só. O jogo de hoje poderia ter sido um empate, poderia ter sido 1-0 para nós, poderia ser uma vitória, um primeiro tempo bem controlado, mais calmo, só de contra-ataques. Hoje nós jogamos de uma forma um pouco diferente, esperando o Cruzeiro, porque hoje, diferente das outras duas vezes, no Morumbi nós tivemos que propor o jogo todo o tempo. E o Cruzeiro nos venceu por 2-0. Aqui nós tivemos que propor o jogo a todo o tempo e vencemos por 2-1. E hoje era um jogo que era uma situação ruim para nós, mas também uma situação difícil para o Cruzeiro hoje, né? Então nós esperamos que o Cruzeiro saísse um pouco mais. E eles fizeram o gol mais cedo que a gente, no segundo tempo. Eles fizeram o gol com 2, 3 minutos, não sei quanto foi exatamente, mas foi logo no começo. Eu não posso dizer porque é o lado oposto de onde eu estava, não sei o que aconteceu, mas em tese um jogador não pode escapar livre, né, naquela posição. Mas vendo, tem que ver melhorando para dizer se houve uma falha ou não, eu não sei, eles reclamam de 2 bolas no campo, alguma coisa assim, durante que o Gandula jogou rápido a bola, apesar que eu acho que isso faz
faz parte do jogo, né? O jogo é aqui, é natural que você, né, apresse a entrada da bola no campo de jogo. Talvez faltou um pouco de atenção nesse sentido. É, São Paulo viveu uma semana terrível, a eliminação da Copa do Brasil com o Cruzeiro, normal, dois times do mesmo nível, de novo comprovado isso, muito próximo, né, resultado sempre diferente de um gol e tal. A eliminação no Campeonato Paulista para o Corinthians, normal, poderia ter classificado ou não, faz parte do jogo. Agora, defesa e justiça foi doce, isso aí foi de lascar, um time... Falar de várzea é num... mas é um time que, por exemplo, ele muda a cor da camisa de acordo com o patrocinador. Eles venderam a camisa para uma empresa de ônibus e passaram a usar a camisa da cor do ônibus. Não, é verdade, não é brincadeira isso não, eles mandaram essa declaração. Primeira viagem em 82 anos do time. O negócio, o São Paulo foi eliminado por esse time, foi dose, como já tinha sido, o que mostra que não é o problema do Rogério, como tinha sido eliminado pela Penapolense, pelo Bragantino, pelo Juventude que estava na terceira divisão, o buraco é mais embaixo. Meu caro Miller, você conhece São Paulo melhor que todos nós juntos. O que está acontecendo? Olha, Flávio, eu acho que o time do São Paulo é um time fraco. Isso já falei várias vezes, o São Paulo não tem uma defesa sólida, os erros são gritantes, erro até de categoria de base, né? Não só no jogo do Cruzeiro hoje, mas no Paulistão todo a gente viu isso, né? O ataque sempre correspondendo com gols, mas a defesa não correspondendo para não defender. Então o São Paulo não tem um meio campo que protege a defesa, e a defesa, quando exigida, ela mostra as suas fraquezas. E o adversário tira proveito disso. Então acho que o Rogério ainda está na transição, acho que ele está treinando ainda jogador. Ele não passou da transição final de jogador para treinador. Acho que ele está tendo muita dificuldade e terá, como ele sabe muito bem disso, né? Se preparou 6 meses somente para ser treinador do São Paulo e começar por cima. Então ele está tendo muita dificuldade e está vendo que mesmo sendo um treinador de um time grande, tendo o apoio unânime da torcida e da diretoria, as cobranças estão vindo, que é uma coisa natural. Então acho que o São Paulo hoje, o time São Paulo, você pode pegar assim, ó, bom é o Lucas Prato. Bom é o goleiro Renan se jogar constantemente. Então o time de São Paulo hoje, assim como o time tipo do Vasco, não é um time sólido, não é um time compacto, a gente pode dizer assim, entendeu, Vanderlei? Que tem meio campo, defesa e ataque. É um time de jogadores que carregam a bola. Esse time argentino, uma coisa que eu vi deles interessante é o seguinte: organização tática, defensiva e na dinâmica de jogo. Tocava a bola de pé em pé. O São Paulo. Luiz Araújo, o Cueva, jogadores carregadores de bola que não podem solucionar o problema do time. Quando você vê um zagueiro, o Flávio, dando uma de lateral, no caso do Maicon, e vai lá e fica rifando bola na área, quer dizer, alguma coisa está errada, ou algumas coisas estão erradas. Então acho que o São Paulo, esse ano, vai brigar para não cair, se continuar assim, porque o problema não é o resultado. O Santos perdeu, mas jogou bem. O São Paulo perdeu jogando mal. Teve algumas chances no primeiro tempo, bem verdade isso, mas num contexto geral de bola, de jogo, Flávio, muito pobre. E até Lucas... onde a culpa é do Rogério? Até onde a culpa é do Rogério? É ele que escala o time. É ele que posiciona o Thiago Mendes de lateral direito. Então quando você improvisa, a margem de erro, ela se multiplica. Então eu acho que o Rogério ainda vai apanhar muito, porque eu acho que nessa transição de jogador para treinador, ele tem muito o que aprender. Godoy, o que você pensa disso? Até onde o Rogério tem culpa? Até onde é um problema institucionalizado no São Paulo? Porque vinha... teve o Osório, depois veio o Doriva, depois veio o Ricardo Gomes, depois veio o Bauza, agora o Rogério e... Né? Sempre igual. Então, estilos totalmente diferentes. Então, o Flávio, essa pergunta que você me faz... Para desespero do Tony lá em Barra do Garças e do Fábio Scaputin, seria quase que a mesma coisa de perguntar por que que a toalha suja se você só usa ela na hora que você está limpo, né? Hã? Por que a toalha fica suja se você só usa quando você está limpo? Ué, você lava a mão, está limpo, aí vai usar a toalha. A mão está limpa, você toma banho, está limpo, vai usar a toalha. Então por que que a toalha suja, né? É interessante. Eu vou tentar esclarecer. É o seguinte.
Não o negócio do São Paulo, tem jeito de esclarecer. Ainda tem jeito de esclarecer. O técnico pede prazo para treinar, presidente. Deram uns 15 dias, 13, 12 dias para treinar. Foi treinar, perderam pro time. Vou falar agora para você. O Defensa e Justiça pode ter organização, conceito, filosofia e tudo. Mas você pega o ordenado dos caras lá, os jogadores do São Paulo tem que ter vergonha na cara. Vergonha na cara. Ganhar o que ganha, ocupar a posição que ocupa, usando uma camisa, entrando em campo com uma camisa que tem títulos, o clube tem títulos. O time é não, mas o clube tem títulos. Então tem coisa errada. Não é só técnico, porque você citou vários técnicos com conceitos diferentes, exatamente, formações diferentes, inclusive internacionais, que estão muito bem hoje. Não interessa se vai ter resultado ou não. Mas um foi para a seleção do México, que é mais do que São Paulo. Ou não, é uma seleção de um país. Não importa a posição que ocupa no ranking. Ele não saiu mal. México, o né? Outro foi para a seleção da Argentina, que agora já está no outro foi para a seleção da Argentina, que é considerado... E agora foi para a seleção, não sei de onde, mas é uma seleção. Emirados, mas de qualquer forma é seleção. Entendeu? Mas eu acho que a toalha, o segredo da toalha aí no São Paulo está onde? No presidente, cara. Os jogadores não, Godoy? Não. Por que no presidente? Tá no presidente. Porque muda jogador, muda técnico, mas continua os mesmos dirigentes lá. Eles é que atrapalham o São Paulo. Essa filosofia, essa mentalidade dos dirigentes que tem lá. Porque troca técnico não resolve, troca jogador não resolve. 15 dias para treinar, o time entra em campo e não joga nada contra esse defensa. Hoje foi jogar contra o Cruzeiro, outro couro. Então tem alguma coisa. Você trocaria o jogador? Não, o jogador não acompanha o raciocínio desse trio que está lá? Brasileiro, francês e inglês? Você trocaria o técnico? Para esse time do São Paulo aí, pode ficar trocando de técnico, porque não vai ter jeito de trocar de jogadores, não vai conseguir mudar os jogadores. Olha só quem está lá, o que já fez, quanto ganha, quanto custou e o que está fazendo. Coletivamente, você pega time, nós tivemos já no Brasil, em várias divisões, inclusive nacional, times que individualmente não jogariam mais que 3-4 jogadores em clubes de grande expressão e nem no exterior. Outra coisa, nem convocados para a seleção brasileira foram e seriam. E, no entanto, conquistaram títulos importantes. Títulos importantes. No trabalho bem feito de técnico individualmente fraco, mas coletivamente forte. Com o trabalho tático de quem conhece. E com respaldo de dirigentes decentes que conhecem o futebol e sabem conduzir, gerenciar, administrar um grupo de funcionários, que alguns são jogadores de futebol. Flávio, o time do Corinthians, para mim, não é mais forte que o São Paulo. Acho que é no mesmo nível, é. Exatamente. Por que o time do Corinthians joga? Essa coisa de gestão é complicada, porque o São Paulo, por exemplo, mudou o estatuto para colocar profissionais, né? Então, colocar profissional. Inclusive, o presidente passa a ser remunerado a partir desse mês. O que eu acho perfeito, acho que tem que ser assim. Eu gosto disso, acho essa ideia legal. Só que o que eles fazem? Eles pegam os mesmos caras que atrapalhavam o time sem ganhar nada e passam a pagar para os caras atrapalharem o time recebendo. Nenhum profissional foi contratado. Nenhum. Só adaptaram cargos e deram dinheiro para os caras. A ideia do estatuto profissional é trazer profissionais. Você vai para o mercado, você pega o melhor cara do marketing, o melhor cara da gestão esportiva, o melhor cara de tudo e leva esse cara para dirigir o time e receber. Faz uma concorrência, seja lá o que você quiser fazer. Agora, você pega os caras que já estavam fazendo o que fizeram com o clube e paga para os caras para eles atrapalharem o clube recebendo, então é melhor não pagar. Mas esse é o preço para ficar no poder. Pois é. Isso é o preço para ficar no poder. Isso é uma coisa séria. E há quanto tempo que o poder só muda o bumbum? Exato. Só muda o bumbum. Não, é. O Juvenal Juventus continua dirigindo o São Paulo, não mudou nada. Só muda o bumbum, mas a mentalidade é a mesma. É isso. Chico. Flávio, eu sinceramente acredito no seguinte. Para o atual momento do São Paulo, o Rogério Ceni não pode ser técnico do São Paulo hoje. O São Paulo está precisando de um treinador mais experiente que o Rogério, que chegue, que pegue esse grupo, feche o grupo e lute, pelo menos, para se manter na primeira divisão. O Rogério foi lançado no momento errado, na hora errada, não que ele não tenha capacidade. Não, foi problema de eleição.
É, foi uma para o presidente eleger. Você acha que o presidente sabia a maneira que o Rogério entendia de futebol? Não. Qual era a filosofia do Rogério? Como ele não perguntou. Sabia do Balsa, como não sabia do Osório? Nada. Não perguntou. Nada. Aliás, diga-se de passagem, o atual presidente de São Paulo, o Leco, quando, na época de Marcelo Portugal Gouveia, na época de Juvenal Juvencio, na época de Marcelo Portugal Gouveia, principalmente, não era ninguém no São Paulo. O Marcelo foi o grande presidente que São Paulo era espetacular. O terceiro, quarto cara, sabe, da hierarquia. O Juvenal sequer considerava que o Leco pudesse ter cargo algum. Nossa. Tanto que ele colocou o Carlos Miguel porque ele falou que o Leco vai perder. Eu vi, exatamente. Eu presenciei. Não tinha força, não é? O Juvenal virando as costas, deixando o Leco falar sozinho umas 10 vezes. Umas 10 vezes. Então, quer dizer, hoje o presidente de São Paulo, ele tem problemas para administrar. E fez um acordo político com o Rogério, não sabendo nada sobre o Rogério. Então, eu acho que a situação de São Paulo é gravíssima. O Rogério Ceni está sendo queimado no São Paulo. Não merece isso. Foi um dos maiores jogadores de São Paulo de todos os tempos. De todos os tempos. Foi o maior ídolo que São Paulo teve nos últimos anos. E, de repente, ele está fazendo papel de palhaço. Está fazendo papel de palhaço. E isso magoa, me deixa triste. Não, e é complicado, Chico, porque ele está sendo julgado por pessoas que não têm capacidade para julgá-lo. Não tem capacidade. E, de repente, essas pessoas demitem o Rogério. Tá, e, poxa, pode acabar com a carreira dele, que é uma carreira, ele tem boas ideias, é uma coisa promissora. Mas quem está lá, por que, que se resolveu pagar? Por que, que o estatuto é para pagar? Você estaria um profissional que teria condição de julgá-lo com você conhecimento. Tá, não é o caso. O profissional Pinotti, capacitado. O senhor Pinotti, que está lá, que parece que nem vai receber, porque ele é um milionário, acho que é Boticário a empresa dele, não sei. Natura. Como é que é? Natura. É Natura. É, eu não, Natura. Não sei direito. Mas o senhor Pinotti, por exemplo, ele é um ótimo administrador de empresa, mas não necessariamente de futebol. É por causa da dívida que o São Paulo tem com ele, então, e colocou de presidente. Nós teremos que ter gestor de futebol. Nada contra o senhor Pinotti, pessoalmente, que eu nem conheço. Eu acho que ele não tem muito bom gosto. Ele contratou o Centurion. Mas isso é outra coisa. Mas precisaria ter alguém que tivesse nível de conversa de futebol. Teria que ser um gestor de futebol para conversar com o Zé Vicente. Não adianta o presidente de uma empresa importante. É a mesma coisa. Ele que é o acionista, o maior acionista aí da Natura. Natura. Eu não sei se ele é acionista, que ele é. Não, eu sei que ele, o saldo dele é muito avido. Mas então, mas não tem nada a ver. É a mesma coisa ele pegar. O Abílio Diniz era dono do Pó de Açúcar e não ajuda em nada, só atrapalha também. Esse tipo de gente do São Paulo não precisa. Esse tipo de gente, o São Paulo precisa de gente que queira ajudar o São Paulo, mas independentemente do ego, e tenha capacidade para isso. O Abílio Diniz senta, faz um blog, faz uma cornetagem horrorosa com o Osório. Pô, ele não consegue. Imagina, o Osório, de olhos fechados, dormindo, desmaiado, conhece mais de futebol do que o Abílio Diniz, atento, vendo mil jogos. Não tem condição de conversar. E ele ficava enchendo o saco quando estava lá o Osório. Exatamente. Incômodo, e não ajuda em nada. O que ele fez em São Paulo? Pagou uma auditoria porque era do interesse dele. O Paulo Nobre fez um pouco diferente no Palmeiras. Né? Fez um pouco diferente. E foi gestor, foi lá, botou dinheiro, deu a cara a tapa, quase o Palmeiras caiu. São Paulo precisa de gente assim. Não adianta, sabe? O cara é milionário, tá? Entende de futebol? Ele vai fazer uma gestão competente? Não vai. Entende de perfume. E aí o que que o Paulo fez? Quando ele veio, ele trouxe o Bruno Oro primeiro, depois ele trouxe o Alexandre Matos, gente do ramo. E ele administrava o clube. O que faz o seu Leco? Ele pega um senhor importante, um empresário importante, que não entende de futebol e coloca lá. Ou se entende, que eu tô dizendo, entender profissionalmente. Claro que ele entende, ele sabe, mas ele não é um profissional. O presidente acabou de falar, o Modesto Romo. Eu não vou ao CT, vou muito pouco ao CT. Gostaria de mais. Ou seja, as pessoas estão lá com seus cargos designados para fazer um trabalho profissional. Claro. É isso que tem que ser. O senhor não vai no CT, mas o senhor fica tranquilo de não ir. Porque o senhor sabe que tem. Delegou poderes a pessoas exatamente, que. Exatamente, gente capacitada. O Pimenta fazia isso, lembra na oportunidade? O Pimenta tinha seis diretores de futebol. Você lembra disso? O Vanderlei lembra disso. Quer dizer, estuda gente capacitada, cada um na sua, por isso que o São Paulo... Eu prefiro profissionais mesmo. Porque na época também era amador. Então eu prefiro profissional. Mas Flávio... Sabe, tipo assim, o Palmeiras, o Corinthians, o Edu Gaspar, foi campeão. Sabe, gente do ramo, que se preparou, que fez aquilo. Mas o Edu Gaspar... seu Pinotti se preparou para ser um administrador da empresa dele. E não para futebol. Ô Flávio, é diferente. Mas o que me preocupa, numa boa falando, a estrutura de São Paulo está podre. Essa é a grande verdade. A diretoria de São Paulo hoje está montada em cima de um castelo de cartas. Se bater um vento,
se ligar o ventilador, o castelo de carta cai, um ventinho derruba. Porque eles não são do ramo, definitivamente não são, e você tem razão. E pior, estão sendo pagos para não são do ramo, estão sendo pagos. É só delegar para pessoas do ramo. Agora, pronto. o que me preocupa, como ser humano, como pessoa, como ex-jogador de futebol, menino que eu vi brilhar na seleção de 2002, era o terceiro goleiro, mas devia ser o primeiro, treinava que nem um louco, então, ficava à disposição, era o sparring do Rivaldo, do Ronaldo, do Roberto Carlos, era valente, um menino valente. Esse Rogério Ceni não merece o que estão fazendo com ele. Eu também acho. Essa é a grande verdade. Concordo 100%. Tire o Rogério Ceni daí, pelo amor de Deus. Eu acho que não tem que tirar, não. Tira, tem que sair. Bota um outro cara. Espera um pouquinho. O único que entende de futebol desse grupo todo é o Rogério e seus auxiliares. Não tem que tirar, tem que tirar os outros. Outra coisa, tem que deixar ele trabalhar em paz e mexer o saco. Sabe o que o Leco fez? Ele colocou o Raí como parte da diretoria. Se eu fosse presidente, eu colocava o Raí como diretor de futebol. O diretor executivo. Agora, eu não sei também se o Raí. Também não sei se o Raí tem competência. Traz o Leonardo. De gestão. O Raí foi um jogador maravilhoso. Uma coisa é gestão, outra coisa é. Mas ele é melhor que esse Pinotti. O Roberto Dinamite foi um maravilhoso jogador no Vasco, uma tragédia como presidente. Nossa Senhora. Tá certo, presidente? São coisas diferentes. Jogar futebol é uma coisa, administrar é outra. Tá certo, presidente? Não sei. Não hablo sua língua. Wanderlei, a sua opinião para a gente mudar de tema. Vou falar disso. Sim. Bom, eu queria me ater ao time de futebol jogando bola. Eu acho que se perguntar para os jogadores o nome dos diretores, isso vale para todos os clubes, hein? Atenção, para todos os clubes. Eles não se importam, não. Não sabem como é que é feita a administração. Eles sabem que há necessidade do dia 5, o dinheiro está na conta. Não sei se paga uma vez só ou duas vezes, como é que os clubes pagam, mas está lá a conta, beleza. Aí, essa é a conversa com o elenco, com os jogadores e com a comissão técnica. Não, o jogador não é alienado desse jeito, não. Tá bom, eu só estou dando a minha opinião. O Marcelo, só tô dando a minha opinião, o presidente do Santos chegou aqui e falou que hoje em dia parou o senhor de engenho, que eram os clubes, e os caras hoje estão ligados ao feitor, estão presos ao feitor, que é o empresário. A explicação que o presidente deu aqui hoje é histórica, porque até hoje nenhum dirigente teve coragem de vir no programa de televisão e falar realmente está acontecendo. Mas só mostrou que os jogadores são alienados mesmo, eles não têm opinião. A opinião é do empresário, não eles tem. Eles têm. É o empresário. Opinião, sim, quem manda é o empresário, manda neles. Sim, mas só é a opinião concluir. Do empresário, a opinião de alguém. Só o empresário, não. Só concluir. O empresário também não está nem um pouco preocupado, desde que os números sejam cumpridos e sejam acertados. Eu estou falando bola rolando. Começou o jogo. É isso que interessa nesse momento para o torcedor. Se a gestão é boa ou não, a gente já sabe que as gestões não arrancam suspiros, de uma forma geral. Ah, uma exceção aqui, uma exceção ali, a gente sabe disso. Estou dizendo com relação ao jogo jogado. O Flávio elogia sempre o sistema de jogo do Rogério Ceni. Não é isso? Eu gosto muito. Você gosta do que ele faz. Então, a comissão técnica... Das ideias, né? Das ideias, então. Não consegue pôr em prática pela ruindade dos jogadores. Então, há uma deficiência técnica... Falta de inteligência dos jogadores. Há uma deficiência técnica no pedreiro, sim, né? Sim, No pedreiro. Na escolha do elenco. Então, mas isso é um pepino que o técnico, seja ele Rogério Ceni, o Osório, o Balsa, não pode resolver. O presidente acabou de falar, não pode mandar o cara embora. O cara é ineficiente, mas tem um contrato de 3 anos. E o que você faz com o cara? E nós sabemos que os cofres não estão cheios, não dá para trocar. Sim, mas esses dirigentes estão lá faz tempo. Okay, né? Isso aí é coisa deles. Ok, Flávio, mas nós estamos falando do time hoje. Começou o Campeonato Brasileiro hoje. Nós estamos falando da bola rolando. Qual é a dificuldade do técnico, seja ele o Rogério ou o Guardiola? Olha para o banco e chora. Isso. O Godoy não está jogando legal, vou colocar outro. Quem que eu olho? Não, deixa o Godoy. Porque se eu colocar quem está no banco, vai ser uma tragédia. Então, esse é o drama. Então, o Rogério ficou 13 dias. Nós soubemos, via Márcio Espímpolo, que cobre São Paulo, que como é que foi feito um treino aí que o São Paulo fez nesse período? Ah, ele colocou cones lá no campo e o cara tinha que passar a bola do Godoy para o presidente, mas a bola não podia bater no cone. E qual era o objetivo desse treino? Era aprimorar o passe. Uhum. Você bate, manda para o presidente, não toca no cone, para você aprimorar o passe.
Ele fez isso durante um tempão nesse período e tal. Aí foi pro jogo contra o Defensa, né? O que voltou. Defensa. O que mais fez o São Paulo? Errou o passe. Então, não foi problema do técnico. O técnico detectou o problema do time. Erro de passe. Bom, treinou lá. Tá errado, né? Hã? O treino, a forma que ele está treinando. Pois é, não está errado. Tá errado. O problema, treinou, tá. Treinou o passe. Puseram os cones. Como é que é? Puseram os cones. É. E tem oito cones na fisioterapia. Não, treinou os passes. Então, e não deu certo. Ó, vou dizer uma coisa pra vocês. É muito difícil. O Defensa e Justiça tá tentando contratar três cones. É. Que jogam mais do que os jogadores dele. Eu acho isso, é sabe, Flávio? Eu acho isso que, é um treinamento idiota, que... desculpa, cara. Não, eu não sei. Eu acho que deve ter algum fundamento. Mas é um treinamento idiota, meu Deus do céu. Deve ter algum fundamento. É, então, mas é claro que tem. O técnico detectou o problema do time. Mas outro... Tenta resolver. Jogadores. Ele é com mal vontade. Gente, vou falar do Santos. Você acha que vai fazer esse burro velho aprender a marchar? Esses caras tinham que ter aprendido a fazer passe na base. Mas se não sabe, burro, não adianta. Véio, mas eu vou falar agora pra você. Eu sou do interior, eu sou caipira. Lá em Rio Preto, burro velho não aprende marchar. Ou já não sabia desde... Burro velho não aprende marchar. Você está ao se lado. Se conseguir... Ó, você está ao lado de um dos caras mais inteligentes, taticamente falando. Quando o Miller perdeu a explosão, rapidez, velocidade... Ele foi jogar no meio-campo e arrebentou. Quem? Sabe por quê? Porque ele tinha inteligência tática. Quem? Correndo e parado. Quem? E o Miller. Quem? Não, não. Agora, quando não tem, precisa, não tem, velho. Aí não adianta. Não lá, não. Dia 1º de maio eu vi ele jogando. Dia 1º de maio. Continua igual. Dia 1º de maio. Ele sabe tocar na bola. Mas dia 1º de maio eu vi também Ademir da Guia jogando. Ele joga mais que o Guerra. Claro. Entendeu? Com 70 anos. Mas esses caras já jogavam desde criancinha, na base, com o Cilinho, quando promoveu, eu já sabia bater na bola. Sabiam bater na bola. Pega o Miller hoje e manda ele aprender a bater na bola. Ele não vai aprender. Mas pô, então não pode jogar no São Paulo. Não pode jogar no São Paulo. Não pode jogar futebol. Como é que você joga futebol e não sabe chutar bola? E quem levou pra lá? Esse é o... Como é que você joga bola e não sabe chutar bola? Vamos ver o jogo do Santos pra gente discutir um pouquinho. Vamos lá. Obrigada. O Fluminense recebeu o Santos no Maracanã e saiu na frente com o Henrique Dourado logo aos 3 minutos de partida, após boa jogada de Léo pela esquerda. O Santos chegou ao empate também aproveitando o cruzamento. Aos 38, Bruno Henrique cruzou na medida para Vitor Ferraz deixar tudo igual, 1-1. Ainda nos acréscimos da primeira etapa, Henrique Dourado foi tocado por Jean Mota na área e o juiz marcou o pênalti. O próprio Henrique Dourado foi para a cobrança e colocou o Fluminense mais uma vez em vantagem, 2-1. Aos 12 do segundo tempo, Wendel tocou para Sornosa na entrada da área bater com categoria, sem chance para Vanderlei. 3-1 Fluminense. O Santos esboçou uma reação no final da partida com Vladimir Hernandes aproveitando o rebote de Cavalieri, mas parou por aí. Fluminense 3, Santos 2, placar final. Por todas as dificuldades, né, que encontramos e que o Fluminense também encontrou, jogando nesse horário com a temperatura que estava, foi um jogo disputado, um jogo franco, corrido. Eu acho que o Santos, em momento nenhum, teve a partida a seu caráter em razão de sairmos atrás logo no início, virarmos o tempo já atrás também, empatamos e logo em seguida sofremos o segundo gol. E na virada do tempo tomamos o terceiro. O Fluminense foi cirúrgico, né, em algumas situações, foi muito competente nas finalizações e o Santos teve... inúmeras oportunidades, criamos aí muitas chances de gols, mas infelizmente não conseguindo aí a reversão do placar. A gente vai tirar algumas dúvidas do jogo do Santos antes? Pois não, Anitta. Eu queria aproveitar que a gente estava discutindo sobre o Rogério Ceni, eu queria saber a sua opinião sobre o trabalho dele, presidente. O que você tem achado do trabalho do Rogério Ceni, as ideias dele, enfim? Eu não tenho acompanhado. Não tem acompanhado? Não. Nada? Não. Posso falar sobre a mulher do vizinho, né? Não sei, o Santos vai jogar com o São Paulo, acho que é importante acompanhar o trabalho do treinador, né? É uma avaliação normal, não precisa ser uma avaliação crítica ruim. Uma avaliação do que ele tem feito. E, inclusive, do que a gente conversou aqui, né? Dessa questão estrutural do clube. Desculpa. Aí sim, eu acho que é já mais complicado de opinar. Desculpa, eu acho que seria deselegante de minha parte
opinar sobre um treinador de um outro clube, sobre principalmente o treinador que está em início de carreira, eu me dou o direito a não opinar sobre o treinador do São Paulo, ou o treinador do Corinthians, do Palmeiras, do Flamengo ou do Fluminense. Bom, temos dois lances, Godoy, para a gente esclarecer aqui. O juiz marcou um pênalti sobre o Henrique Dourado. Está certo ou está errado? Vamos ver esse lance. Esse lance aí, foi pênalti? Caramba! É muito parecido com o lance do Palmeiras e aí é não, outra não é muito parecido, não, é bem diferente. Bem diferente. É que há choques ali. Há, né? Há o contato físico. Sim, mas é nesse aspecto. Interpretações. É, a consequência é bem diferente. Foi ou não? Não, eu não apitaria. Não apitaria. Eu tiro livre indireto contra o Henrique. Eu, pela televisão. Né? Agora, esse nosso árbitro do Mato Grosso aí, o Wagner Hellway, agora com o distintivo da FIFA... Quer dizer, ele já era fraco sem o distintivo. Todo mundo que põe distintivo piora, né? Mas esse pênalti, se você marcar, você marca, vai lá, cobra, se o goleiro defender, você expulsa o goleiro. Ah, uma vergonha. Até o toque no Henrique é duvidoso. E houve um lance. A encenação foi muito grande para consequência do contato físico. Até porque o futebol é de contato. Ah, o jogador do Santos foi imprudente? Faltou? É imprudência, é imperícia? Não tem que marcar um lance desse, mas de jeito nenhum. Não e houve uma marcar. Saída do Diego Cavalieri que ele saiu fora da área. Vamos ver esse lance aí também, que o Santos reclamou bastante e me parece com muita razão. Tá, o árbitro aí não tem precisão que ele está na perpendicular à linha da área. Não tem como ele ver, tá? É, na televisão pode ser uma distância até considerável quando você congela a imagem, né? Mas olha só, congelando a imagem, a distância que ele toca, que ele comete a infração, fora da área. Godoy, quem teria uma perna dentro significa dentro da área? Não, é o contato. O contato, onde é o contato? Tá, a mão dele, o que vale é a mão dele. Tá, onde tá está a mão e onde está a bola. Mas olha a bandeirinha onde está. Agora, quem teria que ver o lance é o assistente. Olha o ângulo do assistente, vê se ele tem condições de marcar alguma coisa. Olha a visão que nós estamos tendo. Nós estamos vendo o que é fora. Mas então, o assistente olhando dali, você acha que ele está vendo o que é fora? Não, ele está em cima da linha. Ou ele fica em dúvida, dentro ou fora da linha, dentro ou fora da área, não vai marcar. Então, tecnicamente, pela televisão, falta. Agora, mas é um lance difícil para o árbitro? Para o árbitro, muito difícil, porque o árbitro está de frente, não tem dimensão da profundidade. E para o bandeira? E para o assistente, difícil, porque ele não está na linha. Ele chegou não atrasado de lance. Presidente, a linha da bola. O a Santos linha da bola que não duas dá. Vezes, não, não dá. A velocidade da bola é maior do que a velocidade. Mas esse bandeirinha devia estar o senhor se ferrou duas vezes, no pênalti e no lance do Diego Cavalieri. Ele está na linha da zaga. Falou que ia falar sobre o não, ele está na linha da zaga, não acompanhou a velocidade da bola. Entendi. Enquanto nós tivermos a arbitragem comandada por ex-árbitro, vai ser isso. Só não gosta da ideia. Sabe por quê? Porque eles são corporativistas. Enquanto o Roberto diz, eu não marcaria. Ele não disse que o Bandeira, por exemplo, está mal posicionado. Sabe por que ele está mal posicionado? Porque ele apita um campeonato com preparo físico relativo, onde os jogadores não têm a qualidade de jogadores de um campeonato brasileiro. Com todo respeito... De primeira divisão. Não tem. Com todo respeito ao seu... Como é que é o nome dele? Hellway.
O árbitro ou o árbitro. Wagner Hellway. E o assistente, que eu também não sei o nome. O assistente aí é o número um, é o Fábio Rodrigo Rubinho. De onde é? Os dois do Mato Grosso. Não dá. Ah, mas nós temos que apoiar os árbitros desses centros menores. Não temos, não. Nós temos que ter árbitros competentes para não haver erros como esse. Como eu estou sendo processado por aquele árbitro de Brasília que apitou Internacional e Santos. Raposo. É, acho que é esse o nome dele. Ele está me processando, a mim, ao Gustavo Henrique e ao Dorival. E o prejuízo que ele me deu? Eu posso processá-lo? Eu vou processá-lo? Alguém vai me ressarcir? Não, né? Não seria o caso de se pensar em fazer isso também? Talvez. Eu acho que é uma coisa de pensar, talvez. já que agora, eles processam, processam agora, de volta. Você sabe qual é o grande problema? Sabe qual é o grande problema? É o corporativismo da arbitragem. O Godoy é menos corporativista. Claro. Mas também é. O corporativismo, eles vão achar motivos e razões sempre para defender o erro do árbitro. Ele não marcou porque ele, do ângulo que ele estava, ele não conseguia ver. Então, se posicione corretamente. Não estou dizendo que ele é mal intencionado, mas ele errou. Competência também faz parte. Vamos para o Mesa Quadrada e a gente volta com esse tema. Vamos lá. Boa noite! Está começando o Mesa Quadrada! Ótima noite para você, Guilherme, uma ótima noite para você aí de casa. Acabaram-se os estaduais e no Campeonato Carioca uma polêmica sem fim envolvendo o árbitro Wagner Nascimento. Afinal de contas, ele teria comemorado aquele gol ou não? Tá, uma posição legal. Acho que errou isso aí. Segue o jogo. E por isso separamos algumas curiosidades que aconteceram com alguns árbitros por esse mundão afora. Posso morrer pelo meu time, se ele perder, que dor imenso crime. Posso chorar se ele não ganhar, mas se ele ganhar não adianta, não há garganta que não pare de berrar. Tapete da realeza é verde. Olhando para a bola eu vejo o sol. Está rolando agora, é uma partida de futebol. Olha só, hein, Godoy? Que coisa louca, hein, Godoy? Olha só o que aconteceu com os amiguinhos, hein? E o que dizer das entrevistas depois dos jogos das finais, hein, Vinícius? Então, é aquele padrãozinho, né? Merecemos, fomos grandes competidores na competição. Competidores da competição. Uma taça tão importante simboliza muito pra gente. Ixi, Mari. Pronto. Agora escuta e pensa grande. Ah, que tesão. Não era não, tava olhando com uma moça ali. Então um momento realmente muito especial. O êxtase. Valeu, rapaziada, obrigado por tudo aí. Tá vendo como é? São todos maldosos. Segue em frente, cara, pelo amor de Deus. Meus companheiros e minhas companheiras, eu vou falar agora de futebol bonito e de golaço. Ah, mas por que você tá ajoelhado? Não tô entendendo. Eu sou o Lula e sou um anão. Você não podia fazer sentado? Porque você é o Lula. Eu sou o Lulinha. Ah. Olha esse gol que o Lulinha fez. O craque tá pra cá, equipe exportação. Amigo brasileiro, miscigenação. O craque tá pra cá, equipe exportação. Amigo brasileiro, miscigenação. E meu xará Lulinha não fez só esse golaço. Ele também tá falando coreano que nem... coreano.
Anuana Seô, Isabelle Apá, Lulinha Amidá. Mas não foi só o Lulinha que já mostrou sua malemolência com outra língua, né, Vinícius? E nós separamos os poliglotas do esporte. Quero agradecer ao Real Madrid a oportunidade que me brindou de treinar em Europa. Em absoluto me arrependo de haver aceitado este reto e depois de conhecer o clube. A lot, because the club, the players, fantastic club, the best club in Europe for me. The people every time help for me. I love the club. Play them, but the second time I have control the match. E agora vamos ver o que de melhor aconteceu esta semana com o nosso... É o nosso Giro de Notícias! Gira! Roda, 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 baleiro, atenção. Quando o baleiro parar, põe a mão. Pegue a bala mais gostosa do planeta. Não deixe que a sorte se intrometa. Na quarta-feira, o Benzema não precisou de esforço nenhum para fazer essa jogada mentirosa, passando por três adversários. Alguém explica? Já no jogo do Corinthians, o chileno Bocejur meteu no meio das pernas de Paulo Roberto, o predador do timão. O time de Rogério Ceni foi eliminado pelo time do João Dória. Entendeu? I'm not dog no for life. E depois do jogo, o técnico de São Paulo manteve a delicadeza habitual ao tratar a imprensa. Como a maior parte dos treinos é fechada, A gente nem sempre tem a percepção de tudo aquilo que você cobra dos jogadores. Mas normalmente nem quando é aberta vocês têm a percepção, pra ser honesto contigo, né? Acontece que é o seguinte, eu respondo do jeito que eu quero, então, não do jeito que você quer. E você se vira uma coisa, você não sabe fazer outra pergunta, pô? Meu amigo, minha amiga, siga interagindo conosco e com toda a nossa equipe através da hashtag Mesa Quadrada, que está aqui embaixo. Isso aí, mande sua crítica, me elogie, me xingue, me ame. Faça como esse pessoal aí. Bip, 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 chamando alguém na linha do computador. Bip, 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 falando, você diz bip, que eu respondo a... Você viu quem tava aí, Guilherme? O Papa mandou mensagem. Caramba, hein? Papa Francisco assiste o Mesa Quadrada. Mas parece que ele tava suadão, né? Que ele tava bem suado. Valeu, Papa Francisco, direto de Roma aí, legal. Legal que ele fala português fluente, né? Direto, você manda tweet, caramba, bicho. Tá achando que é o quê? E é nesse clima abençoado que nós encerramos o Mesa Quadrada de hoje. Ficamos por aqui, não é, Guilherme? É isso aí, pessoal. Um abraço até semana que vem, se Deus quiser. Mas o Celso, que tá de férias, ele mandou pra gente um vídeo da sua turnê internacional. Caramba! É, dá uma olhadinha aí. Falou, pessoal! Tchau, beijo! Tchau, beijo na alma! Fiquem com Deus! Você, e sei que você também love me. I love you. E quero receber o que você prometeu, only para eu. Se não for assim, é melhor pra mim ficar sem ver tu. Pois esse seu jeitinho me deixa doidinho, doidinho for you. Muito bom, muito bom. Olha, o Luxemburgo que apareceu aí, parece que largou a carreira, hein? Vai ser político, vai ser candidato a Vanderlei Luxemburgo, candidato a senador ou por Tocantins ou por São Paulo, e parece que abandonou a carreira. Anitta, escolhe aquelas fotinhas pra gente colocar daqui a pouco. Vamos pro nosso lance Lux Color.
O lance Lux Collor de hoje vem da arena do Corinthians, de ontem. Gol marcado pelo Jô, apesar do resultado não ter sido dos melhores, mas o gol do Jô foi muito bonito, foi realmente muito legal. Ó, bela bola, pé direito do Jô. Esse lance foi tão bom quanto pintar com Lux Collor. Nosso lance Lux Collor de hoje foi o gol marcado pelo Jô. Mas depois a Chapecoense respondeu à altura e acabou fazendo o gol de empate. Dá uma olhadinha. Essa bola é metida para a área. Foi falta no Fagner. E aí o gol não marcou. Da Chapecoense, empate lá, de 1-1. Olha o braço do cara. Um grande resultado para o time da Chapecoense, que está viajando, está se matando. E, no entanto, conseguiu esse empate. Agarramos a conversar e não deu para mostrar as fotos hoje, mas temos os ganhadores. Temos os ganhadores. Vamos lá. O Dieguinho, de Taboão da Serra, ganhou, então, a camisa do Santos e também o par de ingressos para o show do Legião Urbana. E temos também o Décio. Você vai levar para casa, Décio, a camisa do Fluminense e também esse par de ingressos. A produção vai entrar em contato com vocês, tá bom? Obrigado, valeu. Anitta. Estamos encerrando. Obrigado, presidente. Obrigado, Miller. Um abraço. Amanhã tem Gazeta Esportiva às 6 da tarde. Tchau.